Ai, Yarona, beleza? Tamo ao vivo? Tamo ao vivo, né? Tamo ao vivo, né? Vou beber minha aguinha. Sim, hoje é o dia. Eu falei que ia trazer. Deixa eu ver se deu play na live. Não posso. Tá. Ai, ai, meu Deus. Minha cara tá muito escura, né? Tá. Gente, hoje foi o dia que eu prometi. Gente, hoje a gente vai jogar dois jogos que fenomenais, mano. Hoje vamos jogar. Nossa, vamos começar a nossa história, velho. Nossa, isso hoje vai ser demais, velho. Hoje eu falei, ó, se eu começar às 4 da tarde hoje, eu vou jogar. Não sei que horas eu vou parar. E amanhã, não se esqueça, amanhã vai ter live de Secrets of Grindaya, se vocês quiserem. Eu, o Ryan e o Igor, vamos ver, né, se eles vão conseguir estar on. Mas se já um deles já tiver... Não, na verdade não. É legal quando tem os três on. Caso não tenha os três on, tipo, até lá, eu começo com uma livezinha. Eu começo com, tipo, um joguinho... Sei lá, eu jogo BitCop, vai. Até todo mundo se reunir, eu fico jogando BitCop lá. E aí depois a gente começa Secret of Grindaya. Beleza. Vai ser assim. E hoje eu vou trazer jogos que eu falei que ia ser a combinação. Eu vou trazer Scratch e Destruct, que no caso é tipo meio que um Fortnite, mas eu sou bom nesse. Diferentemente, eu sou muito bom nesse. Pera aí, gente. Já estão começando a me incomodar, pera aí. Já começaram a me infernizar por causa da panela, velho. Nossa senhora. Nossa, mas hoje vai ser fenomenal, gente. Mais uma coisa, lembrando a todos vocês, que no caso o meu canal de games, que no caso as maiores partes de lives, ou se não, tem jogos somente exclusivos lá pra aquele canal. Então, tipo, eu gravo exclusivamente pra lá, tem coisa que eu não streamo aqui, porque já tá lá, por exemplo, aí, Life is Strange, eu não vou streamar, porque já tá sendo postado lá. É coisas exclusivas que tem lá. Mas também como aqui, só tem aqui algumas coisas exclusivas. Por exemplo, Creative Destruct, muito provavelmente vai ser só aqui que eu vou trazer. E no canal de live, pra quem não sabe, o Gengar Live tá aqui, tá tudo aqui embaixo. Meu Twitter, pra quem você quer, se vocês quiserem, meu Twitter também. Ali eu faço várias enquetes, faço perguntas, pego perguntas pra responder na live. Meu grupo no Discord, eu tenho dois. Um para os inscritos, que no caso é um pouquinho melhor. É diferente, tanto para inscrito do Discord, tanto inscrito da Twitch, seguidores da Twitch, ou quanto inscritos no YouTube, ambos os dois canais. E é o jeito mais fácil de eu me comunicar com todo mundo, porque eu não aceito quase ninguém em privado, no PV eu não aceito ninguém quase. Só o pessoal que eu gravo mesmo, que fica mais fácil. E hoje não vai ter ninguém, vai ser mais eu e vocês de novo. Sei lá, eu posso tentar chamar o Casey pra tentar jogar Creative Destruct. Mas só que é meio bugado o sistema de call do jogo, não sei. É um jogo novo, é tipo um Fortnite, mas só que eu não tenho bloqueio nesse. Eu mato 15 caras normal. E tipo, tem construção, é a mesma coisa que Fortnite, mas tipo, é que poucas pessoas estão migrando pra cá, então não tem ninguém forte, vamos dizer assim. Todo mundo tá começando com todo mundo, então é bem simples, vou mostrar pra vocês. O sistema de jogo é bem legal. Tem algumas coisas que vocês têm que arrumar, mas obviamente tá em beta, né? Tem o sistema de camisa. Na verdade, eles misturaram um pouquinho de Battlegrounds com Fortnite, com certeza, isso eu posso prever. Vai ter algumas coisinhas novas que esse jogo proporcionou. É uma coisa que não tem nem no Fortnite, nem no Battle Royale. No Battle Royale não, nem no PUBG. Tipo, tem uma coisinha só, uma coisa ou outra que não tem. As armas são as mesmas, não tem muito de costume. E sim, vamos começar a jogar Creative Destruct. Eu vou jogar até o, tipo, meio cansar. Ai, caralho, já deu telefonema.
Será que não é ninguém mesmo? Alô? Tá, acho que deve ter atendido. Eu vou deixar aqui, não vou deixar no gancho, não. Se a gente vai jogar aqui, eu vou jogar até a hora que, tipo, eu cansar, porque depois que eu parar com Creative Destruct, eu não vou voltar mais. Então eu vou jogar Creative Destruct até achar que ficar bom. E vamos ver, velho. Acho que vai dar umas 4 horas de live hoje, não sei, velho. Não sei, né? Muitas interrupções no começo, eu já diria. Ai, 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 ai. Tô esperando aqui um pouquinho. Exato. E como fala, voltando aqui à explicação, lá nos servidores do Discord eu tenho dois, um pra inscritos, e lá eu tenho várias atividades de lazer que vocês podem participar, faço brincadeiras lá, tipo, de choice lá, tipo, eu coloco dois personagens de animes ou dois personagens de jogos e faço uma batalha entre eles, e, tipo, faço por votação quem ganharia. É bem legal, eu tenho dois servidores, um é pra Cal mesmo, é de gamers, é exclusivamente pra gamers, não importa se você é inscrito ou não, se você quiser entrar, pode entrar, tem mais de 100 canais diferentes pra você poder acessar qualquer tipo de jogo. Muito provavelmente se você descer lá, for um jogo multiplayer, muito provavelmente vai estar lá. Mas caso não tenha, é só você entrar em outras abas de jogos, se no caso estão tipo, é universal. E mano, lá dá pra conhecer bastante pessoas, estamos crescendo o grupo já. Mas o negócio de Discord, o negócio do meu canal, do servidor do canal, é mais chat mesmo. Tem como você divulgar algumas coisas lá, se vocês quiserem. Tem as regrinhas lá, e o que eu falo, esse canal de esse canal de gamers aí, no caso eu fiz no Discord. Esse grupo, né, aliás, no canal, é muito bem personalizado, tem tudo bonitinho lá, tudo arrumadinho, tem as regras lá certinho, então é bem administrado. Quase qualquer coisa, entre com os contatos de mim, um deles sou eu, então, certo? E, gente, uma coisa muito perguntada com frequência aqui, qual é a diferença do canal do Gengar Live pro a Twitch? Eu vou explicar isso agora, que no caso é um bom momento, tô esperando o pessoal chegar lá. É que o pessoal da Twitch, vamos dizer assim, não é o pessoal da Twitch, a Twitch em si, pra quem não é afiliado com ela ou parceiro com ela, não tem exclusividades como... não consegue, eu vou falar só uma delas, eu não conheço muitas, mas eu vou falar uma delas que é o meu problema, vamos dizer assim. Todos que não são afiliados ou parceiros ou negociados, tipo, ou cooperativos com a... Não é cooperativos, é que tem uma taxa que você, tipo... Você precisa ter as conquistas e você precisa atingir alguns requisitos para virar afiliado. E quando você consegue virar afiliado, vamos dizer assim, acho que as pessoas já conseguem dar sub, vocês já, tipo, depois você arrumar tudo certinho lá. Caralho, tá dopando demais, velho. O que tá rolando, velho? Pera aí. Vou reiniciar minha cama aqui. Vou reiniciar minha cam. Minha face cam. Tá, não sei, velho. Tá dropando muito, velho. Caralho, tá de vez. Nossa, tá dropando muito. Tipo, tá em very. Eu tô vendo aqui, vira e mexe, tá tipo largando o frame, velho. Nossa, até me esqueci. Eu tava preocupado com. O que é dropar? Dropar, como fala, é quando tipo a live tá muito. Não é alta qualidade. A live tá acontecendo lá e de vez em quando a minha facecam, ela tipo corta alguns frames. Por exemplo, faço esse movimento aqui, de vez em quando tipo tá assim e depois já mostra assim, tá ligado? Você corta, você tipo não mostra toda a imagem nítida, você não mostra todos os movimentos. De vez em quando, tipo uma fotografia cortada, tá ligado? Eu tô assim, daqui a pouco eu tô assim. É meio que isso que é dropar. Isso acontece nas lives quando tá tendo algum problema com a internet. Eles estão usando a internet lá, então obviamente vai ficar puxando a internet. Então já não tem muito o que fazer. Mas é mais tipo, minhas lives não puxam toda a internet, porque eu não faço por muito tempo, faço só 4 horas. E como fala, o canal da Twitch, voltando, o canal da Twitch, eles são afiliados, que no caso, quando você consegue ser afiliado, você tem alguns clientes, você pode ter alguns direitos. A Twitch, pra quem não é afiliado, você só consegue manter uma live depois que você terminou uma live, fica em formato de vídeo. Esse formato de vídeo, você só fica até 60 dias se você tiver o Prime, mas se você não tiver o Prime, que no caso aqui é o meu Prime já acabou, fica com o Prime 60 dias você pode ficar, mas se não tiver o Prime, acho que é 15 ou 14 dias. Depois de 15 dias é meio que excluída, é meio que ocultada essa live, e não tem nem mais como ver. Aí o que eu faço? Eu falo, mano, eu não vou deixar nenhuma live passar, velho. Então o que eu faço? Eu pego tudo e... como fala? Olha como fala aí de novo. E eu posto no YouTube, por quê? Porque é um jeito de salvar a live, até pelo menos eu tenho uma afiliação. Aí eu vou, tipo, manter lá, mas eu vou continuar do mesmo jeito trazendo pro YouTube, porque é meio injustiça com o pessoal do YouTube. E tem gente que não consegue assistir na Twitch, porque não tem como mudar a qualidade da Twitch. Muitas pessoas já me falaram. E como fala, olha, eu tô tentando, ó, eu coloquei aqui, ó, 700p, mas a resolução da tela em si é 80p.
Mas pra ver se melhora aí, eu diminui um pouquinho a qualidade. Eu diminui um pouquinho a qualidade, conforme vocês pediram, pra ver se você consegue assistir. Porque muita gente tá com dificuldade de assistir na Twitch, aí você consegue ver quando sai no YouTube, porque no YouTube tem como você mudar a qualidade, né? Na Twitch não tem essa opção, pelo menos quando está ao vivo, eu não sei quando está em formato de vídeo. Mas, no meu caso, depois de 15 dias as lives são excluídas, então eu preciso salvar elas. Então eu tô deixando no YouTube, tanto que eu coloco da Twitch, que é pra fixar melhor. Mano, lá tá ficando muito bem elaborado, lá tô colocando umas playlists de uns jogos, tipo, pra você não se perder. Tipo, você quer acompanhar uma série que eu fiz em live? Porque eu faço várias séries em live. Eu já fiz, tô fazendo Bitcop, tô fazendo Rangs, tô fazendo Raft, tipo, são séries, vamos dizer assim. Tô trazendo Secrets of Grindea, agora Youtuber's Life. Eu coloco uma playlistzinha só pra vocês não se perderem. E eu coloco da Twitch ali. Mas eu faço lives lá, por exemplo, ontem. Aliás, essa semana toda eu tive o objetivo de fazer todos os dias uma live. Mas é na Twitch, pelo menos. Caralho, começou, voltou a dropar de novo. Na Twitch, mas aí, como fala, voltou na Twitch. Mas infelizmente já ontem não deu certo. Eu fiz live com o Ryan e com o Igor na segunda, na terça. Na quarta não deu, porque eu ia gravar um jogo. Aliás, eu dormi muito tarde. Eu acordei, eu tive que fazer as coisas, tinha muita coisa pra fazer. E depois eu tive que gravar. Eu não consegui nem gravar, até hoje eu não consegui gravar. Eu tenho que adiantar alguns vídeos pro canal de games, que no caso são exclusivos do canal de games. E eu tive que adiantar, mas não teve como. Aí eu tive que gravar um jogo, que no caso eu tinha que gravar aquele jogo, eu ia terminar. Tá lá no canal de live já, quem quiser, o Guardiões da Galáxia. É o jogo da Tetal Games, o episódio 5, que eu tinha que terminar de gravar. Faz muito tempo, tava gastando 15 GB no meu computador de graça, porque tava parado ali faz muito tempo. Nossa, velho, eu não sei porque tá dropando, velho. Não sei mesmo. Espero que pelo menos trave só o FSK, velho. Porque se ficar dropando o negócio do jogo, aí quebra. Deixa eu ver, ó. Coi aí, Grey. Aí, boa, moleque. Ó, qualidade, ó. Ó, gente, ó. Eu não sei se ficou melhor, gente. Ficou melhor, ó. Agora tá 200p. Tá 200p. Tá, mas aí eu posto no Gengar Live, né? Pra ficar mais fácil. Antes, o meu objetivo, aliás, falando um negócio, não deu certo porque ontem eu fiquei dormindo até tarde, então eu tive que fazer no YouTube. E, infelizmente, o meu único stream, tipo, o meu único negócio de stream, que no caso dá pra fazer isso que eu tô fazendo agora, eu tenho dois, eu uso o OBS e eu uso o XSplit Broadcast. Mas esse jogo que eu falei que eu gravei ontem, eu só consigo streamar por algum motivo no broadcast. Tipo, o OBS não consegue pegar a tela do jogo. Então, somente o OBS, só o OBS consegue streamar pra Twitch e pro YouTube ao mesmo tempo. Por isso que eu uso mais o OBS. O Split, XSplit, ele só consegue transmitir pro YouTube por algum motivo. Dá algum bug quando eu vou tentar autorizar pra tentar streamar na Twitch, ele não aceita e eu tive que streamar no YouTube. Mas, gente, é isso que eu tô falando. Toda vez que eu não tiver vídeo no canal, mano, com certeza eu vou estar fazendo live, isso que eu quero passar pra vocês. Hoje, essa semana inteira, eu fiquei, tipo, acho que das 4 até as 5, das 4 ou as 5, até as 8, 9 horas da noite jogando, gente. Então, caso vocês, tipo, queiram ver alguma coisa, eu sempre vou estar, quase sempre vou estar em live, aí. Se eu não tiver em live, quer dizer que lançou vídeo. Por exemplo, hoje lançou vídeo e eu estou em live, por exemplo. Olha aí. E eu faço isso porque o pessoal da Twitch vai reconhecer, o cara vai estar sempre online, né? É importante você nunca parar, tipo, pode estar difícil. Pode estar difícil? Pode, mas só que não para, continua streamando, que no caso uma hora vai dar certo. Por exemplo, ó, já começou a crescer já o número de viewers, começou já a crescer o número de seguidores, cresceu a quantidade de inscritos lá no canal de live, porque eu postei ainda mais live da Twitch que lançou daqui. Eu vou fazer o Melhores Clips, já tem a introzinho pronta já, e se quem quiser ver já tá lá no meu grupo no Discord, já tá, gente? É por isso que eu tô falando, vocês têm vantagem. Isso você me segue. Eu acabo criando vantagens pras pessoas. Emoji. Eu não tenho emoji pra Twitch, porque acho que nem eu consigo fazer isso ainda. Mas eu tenho emoji pro servidor do Discord. Na verdade, foi uns emoji meio que eu fiz corrida, né? Mas só, tipo, pra entrar na onda mesmo. Ai, ai. Mas é isso que aconteceu. E amanhã vamos jogar com o Ryan e com o Igor, tá, gente? Eu vou ver, né? Se estiverem online na hora certa e no momento certo. Então, mano, eu tô planejando muita coisa pra fazer, velho. Você tá entendendo? Eu tô planejando muita coisa. Ai, vamos jogar, então? Falei demais, né, velho? Já deu mais que o suficiente. Vamos começar a jogar Creative Destruct. Vamos lá. Loop. Deixa eu ver. Acho que agora foi. Foi.
Pronto. Mano, peraí, tá pegando? Propriedade, padrão. Eita porra, caralho. Que susto, velho. Tá pegando aí na live, gente? Eu não sei se tá pegando. Eu vou diminuir agora o meu... Tá pegando aí na live, gente? Eu não sei se... tá pegando, né, gente? Por favor, tá pegando, né? Gente, por favor, me fala aí se tá pegando. Não sei se tá pegando, gente. Se tiver pegando, me avisem, mas... eu acho que tá pegando, gente. Não é possível que não tá pegando. Tá pegando. Eu só arrumei uns negocinhos aqui e já tá pegando de novo. Vamos jogar então, vai. Nossa, por que eu tô com essa roupinha aqui, essa roupinha brega, velho? Tem que pegar aqui, adquirível. E caralho, ah, tá, os negócios tem que pegar, peguei. Deixa eu ver. Baú fantasia, tá. O que eu falei que nunca eles pegaram do... aqui, ó. Nossa senhora. Tô rico daqui a pouco, né, velho? Tá concluído e começou, tá, beleza. Ah, tá, beleza. Tá. É porque eu tô assim. É porque eu tô assim. Não. Que é isso? Que é isso? Que é isso, moleque? Traje, visual. Visual, porra. Não, cadê? Visual, cadê? Será que já acabou, mano? Não. Depósito. Acho que é depósito, né? Ah, tá expirado, gente. Tá expirado já. Puta que droga, eu tinha conseguido um puta negocinho. Mas vocês já podem perceber que eu sou novo já no negócio, ó. Eu sou nível 7, gente. Eu comecei a jogar agora, mas é muito viciante esse jogo. Tá, infelizmente o meu traje não tá feito já. Eu tinha conseguido um traje, velho, mas só que tem um momento de inspiração. Acho que eu não consegui ele por completo. Eu preciso, na verdade, eu tô juntando mais negócio pra poder comprar os trajes. Eu tô juntando mais negócio pra poder juntar os trajes. Ai. Mas o sistema de construção desse jogo é um pouquinho difícil, não vou mentir. Não sei se é tão bom quanto Fortnite, porque eu não viciei em Fortnite. Eu não viciei em Fortnite. Eu não viciei. Caralho, nossa, já tô vendo que vai ser uma maravilha, viu? Ó, pra construir, ó. A gente aperta o botão esquerdo do mouse e seleciona os negócios. E aí que você aperta, aí que é o quebrado, ó. Se vocês, por exemplo, construir essa barreira aqui, a gente precisa apertar, como vocês estão vendo ali, no F5. F5 ali, mas ó, é quebrado. E são 100 funk pessoas, ó que da hora, ó. Deixa eu ver se vai aparecer. Não apareço. Droga. De vez em quando você pode aparecer. Na verdade, eu já apareci já. Influenciador. Na verdade, eu não sei como é que fica. Mas vamos ver. Eu tenho uma maldição que eu não consigo ganhar em live. Eu tenho uma maldição que quando eu perco pra gravar qualquer coisa, eu começo a sair mal. Tá. The Aurora Valley is a virtual world created by the Aurora Corporation. Tá, vamos de... Mano, cai sempre nos negocinhos aqui do canto, aí depois você vai aprimorando. Até os médicos que faltam, tá. Mano, sempre vai, tipo, de... vai de boa. Não cai em muito lugar, velho. Nesse jogo, pelo menos, não funciona assim. Não cai em lugar muito grande. Porque, de vez em quando, nunca vai ter alguma coisa boa. Se você for aqui dos cantos, você pode pegar algumas coisas muito boas. Uma vez, eu já achei uma puta de uma arma, velho. Que eu já me fiz ganhar um jogo inteiro com ela, velho. Ai, deixa eu ver. Sempre pega o negócio pra construir, velho. Não demora pra construir, velho. Mesmo se você não construa, velho. Vai te salvar a sua vida se você construir. Pistol. Caralho, isso aqui é do que? Isso aqui é melhor. Gente, eu também nem usei essa noção muito de arma. Eu não sei muito nem noção de arma ainda, na verdade. Na realidade, eu não tenho nenhuma noção de arma nesse jogo pra ver qual é a melhor. Caralho, uma Scar, nossa, deliciosa. Isso eu queria. Uma Scarzinha deliciosa. Scar, acho que também ainda nesse jogo é uma das melhores, velho.
Aí, shorts camuflado, ó. Isso aí era o que eu tinha, ó. Tem como você jogar na primeira e na terceira, mas eu recomendo você jogar bem na... Eu recomendo você jogar na terceira, velho. Na terceira acho que é melhor, né? Você pega um campo de visão melhor. Tá, ó, vamos ver ali. Mano, eu sou bom de sniper, velho. Eu tinha que pegar alguma coisa com mira. Alguma coisa com mira já me mata, já, certeza, velho. Tá, deixa eu ver o que aqui tem. É bloco de concreto. Cara, eu não peguei, né, os bagulho. Vou pegar lá. Importante pegar um pouquinho. Nem que seja o mínimo, né, velho. Tem mais cara, tem mais coisa aqui? Se tem, eu não vi. Caralho. Tem mais coisa aqui? E caralho, tem um puta baúzão aqui, velho. Caralho, como eu não ia. Nossa, velho, como eu ia ser plebe, hein, se eu passar assim, sem ver. Pô, tô vindo pra sua. Caralho, o que eu falei? Uma sniperzinha da boa. Não me vê se eu não vou, mas se eu não vou matar 15 pessoas. Caralho, começamos bem, hein, velho. É bem difícil começar assim com uma puta de uma Scar e essa... Eu acho que essa sniper aqui é a melhor do jogo, na verdade. É a melhor do jogo, essa sniper. Caralho, já... Nossa, já tô tão perto assim já do negócio de safe, velho. Da safe do jogo. Opa, já achei um. Já achei um? Não, aquilo ali não é. Aquilo ali não é, velho. Tá louco, velho? Vocês estão loucos, gente? Vocês falaram ali? Vocês estão loucos, velho? Vocês estão loucos de me tirar assim do sério, velho? Tá pegando madeira, velho. Vamos ficar no safe zone, vai. Não arrisca muito, velho. Ficar aqui no com a Scar, velho. Se tiver alguém ali, eu mato com a... Com a sniper, velho. Tá, vai, bora. Ali é safe. Se for safe, eu vou ali, velho. Se for safe, né? Então não tô questionando nada. Só se for safe. Ah, nossa, velho, muito gostosinho. Olha que jogo, olha que jogo lindo. Não tá travando, eu achei que ia travar porque eu tava em live, né? Vamos lá. Vamos ver quantos eu mato, velho. Eu tenho uma maldição. Eu já falei pra vocês da maldição que toda vez que eu aperto um botão pra gravar, eu fico ruim em qualquer jogo. É uma maldição de verdade. Eu espero que não aconteça isso aqui. Por isso que eu tô pegando justamente isso. Porque eu matava alguém no Fortnite, beleza. Era uma vez ou outra, mas quando eu gravava, meu Deus, era uma desgraça. Tem que ficar ouvindo também, né? Não posso falar muito. Ih, já tem gente aqui, já a gente passou por aqui, já. Ah, já. Ó, oh, tá vendo ali? Vou te dar uma dica, cadê? Vou dar uma dica aqui. Pronto, a gente deixa ele exposto. Caralho. Nossa, vai ter uma puta de uma árvore vagabunda, velho. Vou correr até lá, velho. Tem uma puta de uma árvore vagabunda aqui, velho. Não deveria ter gastado bala assim, velho. Será? Ele deve estar lá dentro, velho, certeza. Ali, ó. Nossa, que mentira! Caralho, nossa, mas eu dei plebe agora, hein, velho. Cara, mas tem dois? Acho que tem dois, velho. Não, mas foi ele mesmo que matou, caralho. Eu falei, ó, começou a maldição aí. Eu tinha tudo pra ganhar, velho. Caralho, eu parei em 30, velho. Caralho, como assim, velho? Nossa, como assim, velho? Eu já parei em 30, velho. Nossa. Bronze, caralho, desse um nível, velho. Eu sou bronze 2, velho. Vou mais um aqui, velho. Nossa, primeira vez que eu morro tão rápido, velho. Não, primeira vez não, foi errado. É a primeira vez que eu morro, tipo. Mano, mas tipo, tava muito de graça, velho. Não sei nem como eu morri. Na verdade, eu fiquei meio. Eu parei, na verdade, né? E eu peguei uma puta, ó. Não, essa aqui também é boa, velho. Qual é essa aqui? Essa aqui é qual? É uma VSS, velho. Nossa, essa aqui é boa. É que tem umas que no caso é só, tipo, tá ligado? Tiro, recarrega. Tiro, recarrega.
tiro recarrega, velho. Não tem como você dar. Aquela lá era muito boa, velho. Eu não sei, mano. Aquela lá eu perdi uma puta oportunidade. Deixa eu tentar aqui. Aqui tem um monte de sniper. Deixa eu tentar achar aqui. Cara, pegaram aqui. Pega aqui, né, o freio. Caralho, filha da puta. Eu não deveria ter ido de Scar, velho. Eu deveria ter pegado alguma. Sei lá, velho. Mas agora vamos. É, a maldição. Mas vamos quebrar a maldição hoje. Hoje a gente quebra a maldição, velho. Pelo menos até ganhar uma, a gente fica aqui hoje, velho. Até eu ganhar uma, a gente fica. Mano, eu vou pegar de novo esse negócio, velho. Eu vou pegar daqui, velho. Mano, começar assim, dar desses morrinhos aqui, acho que é a melhor coisa que tu pode fazer no início, velho. Pelo menos eu sempre ganhei assim, velho. Quantas partidas eu já ganhei? Acho que eu já ganhei uma, eu fiquei algumas em segundo lugar. Eu não joguei muitas vezes, gente. É que, na verdade, não é tão difícil você subir pro level 7, velho. Não vou mentir, não, né? Não é difícil você subir pro level 7. Caralho, eu já tô chamando Nestim, velho. Acho que eu tenho que deixar ocupado, velho. Aqui, ó. Deixa eu aqui, ó. Caralho. Tá, eu não uso muito. Eu não sou fã de usar muito metralhadora, não, mas. Caralho, outra metralhadora do meu estilo, velho. Mas essa daqui é melhor. Eita, cuzão, velho. Caralho, que porra é essa, velho? Espero que não bugue a arma. Caralho, bugou. Não sei o que tem. Não sei o que tem. Eu ganhei o quê? Nossa, essa arma aqui é boa. Essa arma aqui é boa também. Tudo que tem mira eu acho bom, velho. É que é difícil mirar com a SCAR, pelo menos nesse jogo, velho. Acho bem difícil, velho. Uma mirazinha aqui. Não. Uma mirazinha que você pode ter, velho. Na verdade é. Na verdade é a mesma coisa, né? Dos outros jogos. Tá. M. Cadê a safe zone? Até agora não teve safe zone? Tá, vou pegar aqui mais alguma coisa aqui. Minecraft, bora Minecraft, velho. Bora Minecraft, bora pegar umas armas aqui. Tem um pier ali, hein, velho. Será que é uma boa de passar por lá, hein? Acho que sim, hein, velho. Ó. Nossa, a mira dessa aqui é legal, hein. Essa mira dessa aqui é legal. É uma 2 por... É uma X2? Então nem fica muito e nem pouco, tá ligado? Não, é uma arma só. Acho que eu vou pegar, não sei. Essa aqui é uma boa, hein? Tem um baú ali, ó. A gente pode ficar de safe na água. Mano, ali, velho. Não, tem outro baú ali, hein, ó. Temos 3 baús perto, ó. Tem uma cidade ali. Acho que a gente pegou uma boa localização, ó. É só ver no mapa também. Eu me esqueci disso. Vamos lá, isso aqui tá normal, pelo jeito. Deixa eu ver. Nossa, outro negócio. Eu não vou pegar não, porque senão vai ser de slot. Slot de graça. Pegar mais negócio. Olha ali outro, velho. Caralho, velho. Só tem baú nessa desgraça, velho. Ainda bem, né, velho? Tá, tá bem longe a safe zone, então. Mas, tipo, tá bem longe a danger zone. Eu não sei como é que fala. É aqui de construtor, né, velho? Não, peguei errado, caralho. É F3, velho. Mano, é uma desgraça, velho. A única coisa que eu acho que eles deveriam mudar era isso, velho. O que eles deveriam mudar é isso, velho. Eu não gosto desse sistema que eles fazem de construir, velho. Nossa, gente! Fiquei com o quê? É só um negócio, mas eu vou pegar. Caralho, velho. Você tá maluco. Acho que ali tem outro, hein? Não, deveria ter um jeito de... Ah, não, tá de brincar. Ah, obrigado, né, velho? Caralho, tá louco, velho. Não... Só me faltava, né, velho? Eu vou destruir esse pigre inteiro, hein, gente? Não, eu não gosto. Eu não curto pegar... Eu não curto pegar esse tipo de arma, velho.
coisa pra cá. Se tiver, eu falo pro pai. Eu vou pra cidade, hein, já, hein, velho. Deve ter coisa boa, hein, velho. Tô com 300. Eu vou ficar com uns 500, velho. Aqui dá pra ficar com uns 500 fácil, velho. Eu não vou deixar ninguém pegar as armas aqui, não, velho. Criar, vou quebrar a ponte aqui. Pelo menos atrapalha, velho. Velho, na verdade tem água, mas é mais fácil. Caralho, quase me foda, hein, velho. Quem é isso? Estamos safe, vai, bora. Bora partir. Hashtag City. Cara, não deveria ter vindo pela água, hein, velho. Pra alguém aqui me matar, é, nossa, é fácil. Tá, ok, velho. Acho que eu tô delirando aqui, velho. Não é possível, velho. Deixa eu ver, vai, deixa eu ver. Já mudou aqui? Cara, eu tô safe demais, velho. Pode ficar aqui de boa. Que foi o que eu... É, foi o que eu pensei. Que eu tinha pego. Tá, vamos ver aqui. Acho que aqui tem gente já, hein. Ficar quieto pra poder ouvir melhor, velho. Tá, beleza, o cara falou, bora ficar quieto, bora cantar, é a mesma coisa. Vai, ó. Vai, boa, dá pra pular. Eu tô com 500. Ó, ali, ó, ó, que pilantra. Eu vi um pilantra ali pulando, sabia? Sabia. Até agora não deram, não deu nenhum tiro. Erro. Deve ficar. Caralho, não faz, não faz isso comigo, não. Nossa, eu vou te matar, velho. Nossa, não dá, velho. Nossa, eu não queria. Eu matava esse cara. Não foi o quê, velho? Eu boiei demais, velho. Boiei demais. Não, Gengar. Bora lá, vai. Usa a mira. Na... Cara, era só atirar nele, velho. Nossa, velho. Como é que eu fiz isso, velho? Era só eu atirar nele, velho. Não tinha erro nenhum, velho. Era só eu atirar nele, velho. Cara, eu falei, olha a maldição aí, velho. Olha a maldição. Eu não morro assim tão fácil, tá, gente? Mano, eu vou ter que tirar print, velho. Eu vou tirar print pra mostrar pra vocês. O cara deve pensar, ah, esse cara é ruim mesmo, tá ligado? Esse cara é ruim pra caralho. Cara, tem um monstro chama nesse jogo, é bem legal. Mas eu não curto usar, não. Vamos pegar isso daqui na ponta do gol. Eu quero ver se eles não vão morrer, velho. Caralho, velho. Olha a maldição aí, velho. O sistema de pareamento desse jogo é mais rápido que o Fortnite, pelo menos eu acho, velho. Sistema de começar, né? E, tipo, pra ter várias cidades, já tem bastante pessoas. Pra poder começar, tipo, já tem 100 pessoas já. Eu falei que, tipo, começa... Ó, que da hora, aqui, ó. Eu nunca tinha visto isso. Caralho, nunca tinha visto. Eu não sabia que era aí. Perder também faz parte. Não, mentira, eu odeio quando pessoas falam isso. Hey guys, have you heard the story about Aurora Valley? The story tells of a brave young man who lived on the island. Every night, his mother would tell him stories of brave men. What was it about? The story tells of a brave young man who lived on the island. Every night. Agora eu posso pular. Mas eu não podia. Cara, eu nem sei onde eu tô pulando, velho. Bugou tudo no meu controle aqui, velho. Caralho, bugou demais, velho.
caralho, isso bugou tudo, bugou tudo, bugou tudo, bugou tudo. Caralho. Nossa, não, pelo amor de Deus, eu não vou voar ali não, velho. Caralho. Que porra é essa, amigo? Mano, que bug, velho. Tá porra, amigo. Tá bom? Alô? Alô? Mano, caralho, velho. Mano, não. Eu não aceito. Eu não aceito isso. Mano, caralho, amigo. Para de bugar. Seu merda. Mano, tá bugando de... Não, caralho, eu não vou jogar assim. Eu vou nem um pouco assim, eu não vou nem um pouco. Eu não tô nem afim, tipo, de jogar assim, saca? Eu não tô nem um pouco, afim, velho. Cara, foi só clicar na porra do mapa que fodeu tudo, velho. Caralho. Espero que tenha ficado normal, né, velho? Ah, não, velho, não. Eu não creio. Não, velho, eu não aceito isso. Só foi não. Olha a maldição aí! Só foi começar a gravar que dá tudo errado, seus porra, velho. Caralho, esses nossos são muito desgraçados. Não vocês, eu tô falando os caras do jogo. Caralho, velho. Nossa, eu vou fechar o jogo. Fechar o jogo e vou abrir de novo, velho. Caralho, velho. Puta que pariu, velho. Caralho, eu não matei um, velho. Eu não matei um até agora nessa porra, velho. Era pra ser uma live divertida, era, mas agora vai ser uma live triste. Já voltou já de novo. Vamos ver, né, velho, se... Caralho, vamos ver, né, velho. Com medo de se voltou. Se voltou zoado, nem quero jogar, velho. É só porque eu iniciei a live, não é possível. Acho que é só porque eu iniciei a live. Não é possível isso, velho. Eu não creio. Caralho, eu vou reconectar naquela, velho. Dear tourists, caralho, deu merda, hein, velho. The beautiful Aurora Valley. The Aurora Valley is a virtual... Eu vou pular aqui mesmo, velho. Caralho, pelo menos eu reconectei, velho. Eu, tipo, não tava nem um pouco, tipo, não tava nem afim. Não tava nem um pouco afim. Tipo, de querer. Caralho, nossa, fui rápido até, velho. Isso que é o legal desse jogo. Vai, vamos lá. Gente, tá, a gente não iniciou outra, a gente continua, tá continuando. É que, tipo, tem reboot esse server. O server tem reboot, a gente consegue pegar o bagulho de novo. Cara, que porra é essa? Eu nunca vi isso na minha vida. Ah, caralho, agora eu quero ver se eu não vou acertar essa porra. Caralho, moleque, caralho, moleque, tá louco, maluco. Caralho, nossa, tem uma de graça aqui, velho. Vou ficar com essa daqui. Nossa, caralho, velho. Nossa, velho. Vou ficar aqui na Pimbaíba, velho. Na verdade, agora que eu comecei na merda, acho que agora as coisas vão dar bem, velho. Agora o jogo vai dar bom. Caralho. Cara, eu peguei a mesma porra, velho. Não. Da Teb. Descartar, porque eu não quero isso. Ó, tem uma escopeta aqui? Não tem escopeta aqui, que pena. Sei lá, não estou entendendo. Eu vou enforcar. Eu vou enforcar pra essa pessoa que eu vou. Não vai entender. Tem uma cidade ali, quer saber? Eu vou pra cidade mesmo, velho. Deve ter 500. Caralho, só tem uma casa voando aqui. Ah, é um amiguinho, você já conhece meu amiguinho? Ele é o Robert, ele fica na minha jornada vendo eu morrer. Obrigado, Robert, por existir. Por exemplo, no Fortnite não tem isso, ó. Cadê o Robert do Fortnite? Esse é o Robert, vocês não tem o Robert, tem? Deve ter, né? Oh,
Pô, na verdade isso aí pode ser muito... Mano, na verdade esse Robert aí pode dar ruim pra gente, hein, velho. Você tá escondidinho assim, sei lá. Tá escondidinho assim, ó. Tem o Robert ali à vista, hein. Porra, Robert, não leva o nosso. Vai quebrar, né, Robert? Vai me quebrar, né, Robert? Se você me quebrar, eu vou ficar triste, Robert. Prefiro essa. Eu ouvi tiro? Não, acho que eu não ouvi, não. Mas aqui tem um bom sistema, mano. Aqui tem um bom senso de direção, velho. Acho que eu vou ficar com essa daqui um pouquinho. A SCAR, ela é boa. Ela é boa, mas tipo, o senso de direção dessa daqui, ó. Caralho, ó. Ó, que longo. Na verdade não muda nada, né? Muda porra nenhuma. Eu posso acho que eu vou colocar a SCAR, velho. E tem aquele negócio de delay, velho. Tipo, você tem que estar muito bem com o delay do tiro. Você tem que, tipo, tem um delay que toda vez que eu jogo. Toda vez que eu vou dar um tiro, eu vou dar um tiro naquele arbusto, ó. Tem um delay enorme pra chegar até o arbusto, você não tá entendendo. Então, imaginando quanto mais longe, a gente tem que acertar em cheio o negócio do delay. Se a gente conseguir acertar isso, a gente, ó. Ixi. Caralho, mas ninguém chegou aqui, velho. Tá porra, velho. Caralho, moleque. Ó. Pelo menos eu fiquei safe daquele cara. Senão aquele cara me matava, velho. Se eu tivesse ficado lá, pelo menos eu queria me matar, velho. Naquele pico lá, velho. Que tava nevando. Tá porra, velho. Mas eu tenho certeza que alguém vai vir aqui, velho. Caralho, velho. Tem alguém aqui no meio, velho. É, ó, já passou gente aqui, mas acho que não deve ter mais não, velho, não sei. Não, como é que não tem gente aqui? Eles não pegaram baú, então deve ter gente aqui. Ih, caralho, não sei saber. Caralho, velho, eu vou me intrometer na batalha dos dois sim, e com orgulho. Nossa, ai, caralho, finalmente, porra, caralho, tava esperando, né, velho. Na verdade eu fiquei bem safe, né, na verdade eu roubei a kill do cara, né, velho. O cara já tava lutando aqui faz tempo já. Eu falei, velho, tinha certeza que alguém tava aqui, velho. Tinha certeza, velho. O que vocês têm de bom pra nós, velho? Nossa, geral, nossa, eu vou ser o vilão da história, né, velho. Deixa eu ver se vocês têm aqui. Caralho! Nossa, você tem isso daqui? Caralho! Obrigado. Eu vou tirar. Mais cara, mas eu não tenho isso. Nenhum de vocês tem uma. Tem um diabo de uma panela de pressão, né, velho? Eu gostei de ficar com essa daqui. Eu acho que eu vou ficar com essa daqui, velho. Na verdade, essa daqui, velho. Essa daqui não é o problema. Essa coisa aqui não é problema. O problema é que ela dá um zoom puta enorme. Nossa, uma K. Caralho, uma K-47. Vai se fuder. Não, vou ficar com isso aqui nada, velho. Vou ficar com isso aqui, velho. Caralho, quanto tiro tem? Mas não vale muito a pena. Acho que eu vou ficar com isso aqui. Mas, ó. Uma K-47, velho. Caralho. Tô ficando louco, velho. Caralho. Caralho. Começou, de onde foi? Da onde foi? Ah, ali, ó. Matei, caralho. Não começa assim não, velho. Não vem atrás de mim não, velho. Que você erra, velho. É um tiro só pra te matar, velho. Cadê? Deixa eu ver o que você tem. Cara, você tem uma sniperzinha, hein, velho. Acho que eu vou pegar esse sniper, hein, velho. Cara, essa AK-47 tá boa, hein, velho. Que eu vou pegar as balas aqui e vou pegar essa sniper. Deixa eu ver. Ver que é do que? Ah, não, velho. Acho que não compensa, não, velho. Essa sniper aqui é bem porca, velho. Se for pra ter mira, eu tenho a outra aqui, velho. Essa sniper aí é bem porca, velho. Na real, eu não vou mandar a verdade, hein, velho. Tirar daqui, ó. Tirar esse set aqui e vou pegar a atadura, velho. Caralho. Vou pegar a atadura, tá louco, velho? Tá louco, velho. Eu vou pegar a atadura, velho. Tá, mas agora tem um pequeno milênio ali. Tô seguindo do milênio. Ele me atirou? Cara, mano, acho que eu tô ficando. Acho que, velho, eu tô usando drogas, velho. Alguém me atirou, velho.
Caralho, nossa, Deus, isso aqui tá legal, velho. Esse baú tá legal, velho. Esse daí tá fenomenal. Esse baú tá legal. Vou tentar pegar o da fonte. Nossa, cadê o da fonte? Tá ali o da fonte. Tá aqui o da fonte. Aí, caralho. Ah, mas não é nada demais. É só uma que lança de granada, velho. Lança granada não curta, velho. Tá, ok. Vai vir gente pra cá, tenho certeza. Porque tem gente que fica fora da zona de safe, velho. Só vir aqui, ó, que já era. Caralho, ó. Daqui a pouco já vai vir um monte de nego pra cá, velho. Eles vão vir correndo, porque aqui é a zona de safe, velho, ó. Tem um monte de gente, velho. Vai vir um monte de moleque aqui, velho. Você tá entendendo, né? Até legal ficar aqui. Acho que é até interessante ficar aqui, hein. Negócio de suprimento. Caiu um bem do meu lado. Bora pegar, vai. Bora ver o que vem de bom. Se eu ver uma sniper, aí eu troco. Pelo aquele lá, velho. Porque na verdade, ó, acho que eu vou de K, velho. Nossa, tá muito... Eu gostei de jogar de K, velho. De AK-47. É muito poucas vezes que eu acho de AK-47. AK-47. Não tem ninguém aqui não, né, velho. Eu tô safe, né. É, bora ver, né, velho. Bora ver, né, velho. Tem certeza que apareceu uns 15, nego. O que eu falei? Carregar, sério isso, velho? Seriously? Três derrotas, caralho. Vamos recarregar essa porra, velho. Sabia que ia vir gente, velho. Sabia. É quase... A chance de vir gente é quase muito... É muito alta, pessoal, a chance de vir gente, velho. Cara, agora daqui eu tô jogando até aqui bem, velho. Vamos melhor. Caralho, nossa senhora. Isso aqui é o quê? Isso aqui é melhor, né? Nossa senhora, que delícia, velho. Caralho, eu gostei. Eu vou ficar com isso aqui, velho. Mas aqui agora, isso aqui ficou interessante. Essa brincadeira agora ficou interessante. Oh, o que eu falei? Eu falei, quarta derrota seguida, velho. Caralho, jogo demais essa porra, não? O que eu falei, velho? Começa a vir aqui pra cima de mim, velho. Vem na minha fuça, velho. Vem falar isso na minha cara, velho. Não tem ninguém. De vez em quando eu vejo uma pontinha, eu vejo uma pontinha de uma árvore. Aí eu fico me perguntando se tem alguma coisa. Deixa eu ver. Atadura, vou pegar atadura. Não tem mais nada que eu queira. Vou ficar aqui. Cara, essa arma aqui tá de God, hein, velho. Mano, tá vindo muita gente aqui, hein, velho. Acho que é bom pra gente pegar kill, mas, tá ligado? Eu acho que não é muito da hora a gente ficar aqui por muito mais que tempo. Por muito mais que tempo, não. Por muito mais tempo. Por muito mais que tempo é foda, né, velho? Aí vem outra... Ah, não. Não, aqui eu tô num lugar bem safe. Vou montar uma basezinha aqui. E eu vou ficar aqui, velho. Acho que eu vou ficar aqui até nessa arvorezinha. Que é interessante. As pessoas vêm aqui. Pode vir gente da ponte. Pode vir gente dali. Não sei, velho. Ó. Aí, gente. Não é gente. É uma árvore, viu? O que eu falei? Eu tenho esquizofrenia. Eu começo a ver de coisas que não existem. Caralho, sabia que ia vir gente. Caralho, você tá aqui, moleque. Tá bom, isso aqui você tem que ter. Isso aqui você não tem que ter. Nossa, eu vou muito matar ele. Aê, caralho, tirou no escuro, filha da puta. Toma, velho. Tá louco, tá querendo brincar comigo, velho. Tá louco? Tiro no escuro, porra, caralho. Preciso de atidura. Caralho, mas atadura não, cara, já tenho 15, velho. O que eu jogo aqui, hein, velho? Essa aqui não tá mais compensando, hein. Não, velho, caralho. Pô, caralho, eu quero essa aqui, porra, caralho. Essa aqui não tá mais compensando, não, velho. A K tá mais compensando do que a SCAR e essa daqui, velho. Mas que a K, velho, mas a K é muito boa, velho. A segunda, caralho. Aqui, velho. Foda-se. Caralho, ou. Caralho, velho. Nossa, velho.
É de brincadeira, velho. Eu preciso pegar mais negócio, velho. Eu preciso pegar mais aqueles negocinho amarelo, velho. Preciso pegar mais aqueles negocinho amarelo, velho. Espero que ele tenha, velho. Porque eu tô sem armadura quase, velho. Armadura entre aspas, né? Preciso daquele negocinho amarelo. Caralho, não veio o negocinho amarelo! Que merda, velho. Eu tenho muita atadura, mas não tem negocinho amarelo. Isso aí quebra. Cara, tava descarregada, velho. Ainda bem que carrega sozinho, velho. Isso é um trampo pra poder carregar, velho. Ih, aí, já vi. Já acabou. Porra é essa, amigo? Acho que a gente deu uns 15 tiros já, não? Caralho, tá de hack, já vi. Ah, tá de hack porra nenhuma, velho. Tá louco, velho. Falei que ia vir um monte de gente aqui, gente. Caralho, agora eu não delirei. Agora eu vi tiro, velho. Caralho, agora eu vi tiro, velho. Agora eu não delirei, velho. Não é possível, velho. Caralho. Sabia. Posso morrer agora, hein? Não vou mentir, não. Não vou pra vocês. Caralho, nossa. Eu vou morrer o caralho, velho. Tá louco, velho. Tá louco, eu vou morrer. Tá louco, morrer. Cara, eu tirei um único negócio save kit, velho. Cara, eu espero que... Vai, mais uma. Cara, como é que faz pra ter mais armor, velho? Porque isso aqui não vai ficar legal, velho. Essa brincadeira não vai ficar legal sem armor, hein, velho. Pode vir um monte de gente, mas sem armor fica difícil, viu? Não vou mentir, não. Não vou. Falta um minuto pra vir. Tem que ir, né, velho? Eu fiquei muito tempo aqui, velho, matando os moleque, velho. 10, nossa, faltam 10, velho. Mas eu vou morrer, velho, eu tenho certeza. O meu escudo já foi pro saco, velho. Venham aqui me pega, já era, velho. Venham aqui que me pega, já era, velho. Caralho, mas tem que ter muito save kit, velho. Tem que ter um kit de salvamento, velho, não é possível, velho. Acho que eu vou pegar, vou arriscar, velho. Por favor, tenha. Se bem que eu tô save demais, velho, e atadura. Só quero ver se tem mesmo. Mano, o esquema é tipo você atirar com outra arma. Nossa, mentira. Caralho, moleque. Nossa, eu vou te abandonar esse cara aqui, velho. Caralho, agora a brincadeira ficou séria, velho. Agora a brincadeira ficou séria, caralho. Eu fiquei muito tempo aqui brincando. Caralho. Não, a placa só, velho. Que susto, velho. Não faz isso comigo, velho. Ó, velho, mano, agora essa arma aqui tá deliciosa, velho. Cara, eu tô com uma AK e eu tô com as daqui, velho. Essa aqui é a melhor sniper do jogo, velho. Eu creio, velho, eu não sei muito de arma. Eu sou mando bem pra caralho. Vou ficar mais safe aqui, velho. Falta quanto? Falta 9, né? Tá, 9. Matei 8, mais que metade de 9. É, não precisa ser um gênio pra saber disso. Tem gente aqui, velho, acho que tem gente aqui. Tem gente aqui, com certeza que tem gente aqui. Acho que não veio mais saving kit. Acho que não tem mais suprimento. Caralho, não tem mais ninguém, não. Tô ficando louco. Não sei, velho. Tem umas sujeirinhas na minha tela, acho que é gente, velho. Uns pontinhos pretos aqui na minha tela, velho. Tá, acho que daqui de cima ninguém vem mais, velho. Acho que só tá eu aqui, safe, velho. Ih, caralho, eu preciso muito disso. Tá, porra. Tá louco? Vocês tão louco, velho? Cadê eles? Ai, caralho, eles tão aqui, velho. Sabia. Ó. Caralho, sabia. Sabia, chupa, velho. Caralho, velho. Tá louco? Tá me tirando, velho. Sabia, velho. O cara tava me tirando no escuro. Eu falei, mano, o cara não tá me vendo. Não tô vendo ele. Deve tá tirando atrás de uma árvore. Sei lá, velho. Eu fui na árvore. Tava lá. Mas não foi tão difícil assim pra achar. Caralho, me diz que tem alguma coisa aqui. Por favor, velho. Caralho, velho. Nossa, eu tô muito fodido, velho. Vem de cá mesmo, velho.
Caralho. Mas tem um puta negócio ali, velho. Deixa eu pegar. Deixa eu pegar. Não, não tem nada demais. Acho que daqui de cima é legal, hein? Ah, ali, já vi. Esquece. Já vi. Fica parado. Ó, certinho. Acho que daqui de cima não vai dar certo não, hein, velho. Mentir pra vocês, hein. Vou ficar mais perto. Eu vou ficar mais perto. Falta 3 pessoas. Faltam ela e mais alguém. Ela também deve estar fazendo isso. Eu peguei isso aqui só pra ficar mais safe mesmo. Caralho, cadê os malucos, velho? Achei. Tá aqui nessa arvorezinha de merda? Minha querida? Senhora, eu não posso deixar. Essa deve estar muito morrendo, velho. Não, filha da puta! Foi o outro! Caralho, eu sabia, eu não tava safe ficar assim só, velho. Eu tava tirando muito tempo nela, velho. Caralho, eu deveria ter vindo um pouquinho ao meu redor, velho. Sabia, velho. Mas o cara tava com uma sniper boa, velho. Caralho, mas a gente tinha muita coisa pra ganhar, velho. Caralho, vamos ver quem ganha. Já se acharam? Já não vai durar muito. Caralho, mano, ó, o kit dele tá louco, velho. Eu não sei se tem como mudar pra outra pessoa. Acho que o kit dele tá louco, hein, velho. Acho que dá pra ele vencer, velho. E o cara tá com shield, velho. Um problema que eu tinha não era... Era shield, sabia, velho. O cara tava muito bom, velho. Terceiro lugar, velho. Não vi isso chegando. Caralho, velho. Nossa, não faz isso comigo, velho. Nossa, velho. É possível. O sonho é real. O que eu falei, velho? É a maldição de gravar, velho. Tipo, depois de uma terceira, quarta vez, fica safe, mas... Deixa eu ver se tá good na live. Né? Pode ser, velho. Caralho, meu Deus, eu tô muito quente, velho. Pessoal, o que quiser, como fala, adicionar PV, velho, como fala, manda pra mim, ó, o meu nick é Gengar, é só Gengar, tá ligado? Só manda um negócio em Gengar lá, que, deixa eu ver, não sei qual é o nome. Foda-se, vou tirar daqui, vou ficar safe daqui. Ele tem uma cidadezinha da hora, hein, eu posso dar uma exploradinha depois dela. Não é muito prático ficar nessa cidade, velho. Eu diria já. Eu vou ficar. Cara, aqui é o que, velho? Não. Vai na cidade então, porra. Vai na cidade, velho. Se ele não tiver nada, vai na cidade, porra. Vai na cidade, velho. Caralho, tem mais coisa aqui, ó. Já tem safe já, velho. Nossa, essa pistolinha aqui é boa, hein, velho. Eu não vou mentir não, velho. Acho que é uma pistolinha que eu mais gosto, velho. Porque ela tem mira, velho. Nossa, é muito fácil matar gente com isso daqui, velho. Tá, deixa eu ver. Da hora, velho. Eu gosto muito do sistema de neve, velho, deles. Eu acho muito bonito. É, vamos bora ganhar, hein, velho. Nossa, a outra foi muito perto, velho. Cheguei em terceiro lugar, velho. É, eu chego mais ou menos perto disso, velho. Fico em segundo, terceiro. Cara, eu sou muito humilde, né, gente? Perdoa. Eu sou muito humilde pra caralho. Eu sei disso. Humilde pra caralho. E vocês podem confirmar. Fantástico. Caralho, já vi um senhor ali. Já vi um cidadão. Vocês vão ver como essa pistolinha aqui é boa.
apanhei um chute, hein, velho. Caralho, mas onde foi o cara, velho? Você é maluco, velho. Acho que já me acharam, velho. Não é possível. Caramba, caralho, velho. Cadê o maluco, velho? Caralho. Sim, essa porra, velho. Puta que pariu, velho. Sabia. Sabia, veio por trás, com a certeza que veio por trás. Não, foi dele. Caralho, velho. Nossa, eu fui, mas eu vim mal, velho. Eu não deveria ter pulado aí. É que tá. Começa assim. Eu posso começar até que bem. Mas depois é pra começar a voltar a ficar bom. Ué, vou decair, hein, velho. Não sei, hein, velho. Vou mais uma, velho. Mais uma, velho. Eu já queria ganhar uma, né, velho? Mas, mano, vai ter tanta live de Creative Destruct, velho. Que não é tão difícil a gente acabar ganhando em live uma hora. Ó, oh, mano, porra, já chegamos em terceiro já, velho. Caralho, tá bom demais já, né, velho? É que eu não sou o cara que fica ganhando tantos assim, mas, tipo, no solo. É que, tipo, aquelas duas primeiras lá, eu falei, mano, porra, velho, não é assim, velho. Como assim, velho? Eu não morro assim tão fácil. Vocês viram que eu não morro assim tão fácil? Eu matei uns 8 de boa. Mas, tipo, não, é que... Não é que eu, na verdade, não é que eu jogo pra caralho, mas... É que, mano, eu realmente estranhei, porra, mano, como assim, velho? Mano, tipo, eu quando tem um contra um, velho, eu digo, mano, eu me viro fácil, velho. De dois eu me viro fácil, velho. Mas, tipo, de vez em quando é também é sorte, né, gente? O cara é bom também, gente. Os caras estavam com tão itens bons quanto o meu, velho. Godzilla. Eu já apareci no Mestre Fashion já. Já apareci já uma vez. Mas quando eu tava com o meu negocinho, tava com meus negócios. Agora eu não sei onde tá, velho. Tá, vamos ver. Tá, eu voto em fazer farol calmo. Farol calmo. Vai, farol calmo, vai. Vou pegar daqui, cadê o farol calmo? Aqui, relax. Farol calmo. Acho que vai vir gente daqui, acho. O objetivo, na verdade, eu tenho que matar uma pessoa pra poder engatar, velho. Quando eu mato uma pessoa, a primeira pessoa vai ser sempre difícil de matar. Mas quando eu mato uma pessoa, começa a engatar, velho. Não sei como funciona a minha física. Caralho, hein, ó. Não, aquilo é do negócio do trem. Eu achava que já era o safe zone, velho. Acho que eu vou pegar daqui, hein. Vou pegar essa casa aqui, mano. Vou confiar aqui, hein, porque tá correndo mais cantos. Eu não sei quanto mais estão caindo, mas eu acho que vai nessa casa aqui vai estar zona. Caralho, vem pro pai. Caralho, uma carzinha aqui que eu falei, velho. Essa casa vai estar safe, velho. Safe demais, velho. Nossa, velho, vou ter outro negócio. Eu acho que na verdade é até melhor usar esse daqui, velho. Porque a Scar, tipo, de negócio não é tão eficaz assim. Para pra pensar, caralho, outro safe kit, velho. Eu preciso de shield, velho. Shield, na verdade, é aquele negocinho amarelo, tá, gente? Pra quem não sabe. Sempre pega. É que na verdade não tem como você guardar contigo, né, velho? Vou dar a volta aqui. Eu acho que essa aqui é uma construção inteira só, né, velho? Ah, não, eu falei. Um baúzinho ali, delicioso, hein? Vem aqui. Cadê? Onde é que eu vi o baúzinho? Tá aqui. Mas não construí quase nada na última partida, né, velho? Caralho, eu já vi ali, velho. Tô vendo essa brincadeira, hein, velho. Tá, não tem mais nada aqui, velho. Eu vou muito pro... É, não tem mais nada. Se tiver, tem alguma coisa... Ó, mano, ali tem coisa, hein, velho. Mas só que, ó... Não é muito seguro a gente ficar aqui não, hein, velho. Não vou fazer isso não, velho. Por enquanto eu tô... Normal. Sei lá, velho. Na verdade, tem que pegar mais negócio, velho. Vou pegar aqui mais coisa. Olha um negócio de kit, ó. Caralho, velho. Tem um rocket launcher. Não sei. Eu vou tentar testar aqui com o rocket launcher, vai, um pouquinho. Não sei. Como é que é jogar com Rocket Launcher? Tá, vai, vamos.
Tô com uma Scarzinha, velho. Uma Scarzinha é confiável, velho. Fica com uma Scar, velho. Você pode confiar, velho. É que, na verdade, eu não me apeteço jogar muito com Scar, velho. Tipo, é boa, velho. Já matei um monte com ela, mas... Sei lá, velho. Eu me garanto. Me dá um negócio com mira que eu me garanto, velho. Tipo, eu posso viver de brincadeira. Eu posso ficar entre os 25 só de brincadeira, velho. Me dá um negocinho com mira, já que eu fico... Caralho, olha isso aqui, tem mira. Boa. Não, eu quero mira boa, velho. Essa aqui é meio um pouco... Mano, a AK-47 lá tava boa. A AK-47, ó. Aquela roxinha tava deliciosa, hein, de atirar, hein, velho. Tem gente aqui? Mas tem gente. Tem essa... coisa complexa, sabia? Geralmente sempre tem baú nessas porra aqui. Nossa, uma outra Scarzinha. Eu vou pegar ela. Aqui, esse shield, porra, caralho. Boa. Shield, okay, eu vou pegar aqui de novo. Cara, mas eu tô com 200, hein, velho. Aê, moleque. Cara, agora tá bom, hein, velho. Agora tá gostoso, velho. Ó, tem uma outra ali, meu. Tem outra metralha ali que é da hora, velho, também. Ó, a pistolinha, velho. Caralho, essa pistolinha é muito boa, hein, velho. Uma vez eu, tipo, acho que fiquei em segundo com ela, velho. Por isso que eu gosto dessa pistolinha. Então, tem que ver os nomes da arma, né, velho. Eu não consigo jogar de bomba, velho. É uma P229, velho. Essa P229 é boa. Eu gosto dessa VSS, não, dessa coisa aqui, é qual? Dessa Uzi, eu gosto. Eu gosto da Scar, gosto da P224. Esse Rocket Launcher eu não sei, hein, velho. Ó, e tá melhor que a minha Scar, hein, velho. Porque ela é azul. A cor é assim, ó, normal. Normal é aquela cor lá que vocês viram lá, tipo a branca, vamos dizer assim. Um pouquinho melhorada é a verde, depois acho que é a azul, depois é a roxa, depois é, como fala, é a amarela. Aí depois é essa, acho que essa é a ordem. Se tiver alguma ordem diferente, por favor, que jogue, você joga. Se você joga e, tipo, tá errado essa ordem, me fala, porque é muito importante saber disso. Mas acho que eu tô safe, velho. Tô bom, tá bem. Tem que pegar... Não, tô com 300, mas eu vou pegar do mesmo jeito. Mas aqui dá pouco, velho. Tem que pegar de casa, velho. Casa dá pra caralho, velho. Tem que pegar mais shield. Eu fico com essa daqui, velho? Não sei, velho. A minha Scar também tá boa, ainda tô com 200 de bala, velho. Acho que posso ficar... Ah, tanto faz. Eu acho que eu vou ficar com essa daqui por enquanto. Depois eu vou pra Scar. Tá, vamos ver o que tem aqui. Vou pegar mais negócio também. Tem baú ali, hein? Acho que tem baú aqui, hein, velho. Tô sentindo. Se não pegar aqui. Cara, outra Scarzinha. Vou pegar mais bala de Scar, velho. Vou pegar mais bala de Scar, velho. Oh, não. Não faz isso, não. Oh, seria uma boa, na verdade, ter 12 Scar, hein, velho. Não sei. É, mas. Não, vamos deixar assim, velho. Desse jeito que tá, daqui tá bom. Deixa do jeito que tá, aqui tá bom. Não tem baú. Não, achei que tivesse. Tá, ó. Vamos ver pra onde a gente vai. Ah, tem uma casinha ali, vai. Bora lá ver. Pegar pelo menos mais item também. Pegar mais, como fala, mais madeira. Mais itens de construção, velho. Que é bom. Acho que teve alguém ali, velho. Mas... vamos ver se a minha intuição tá certa. Já eu miro, já. Vai ficar um pouquinho difícil a gente encontrar gente. Gente, assim, vai difícil pra encontrar. No outro, acho que a gente encontra, acho que a partir de agora, viu? Agora que... eu não tô tão longe, assim, do negócio. Tipo, se ver alguém de trás aqui, não é surpresa. Nossa, velho, eu tenho umas sujeirinhas no meu monitor. Olha, tem um... tem uma sugerência no meu monitor, velho, que eu acho muito que é um cara, velho, mas não é, velho. Nossa, velho, eu vou pegar ali primeiro, velho. Tá mais perto. Nossa, não, essa casa aqui também tá de graça aqui, boiando, né, velho? Vou pegar aqui depois. Preciso de mais shield, caralho. Aí, porra, só foi falar, velho. Caralho, sim, esse é um jogo que você respeita, velho.
Ó, pega esse aqui. Não, acho que vou pegar o Rocket Launcher depois em vez disso. Vou trocar no Rocket Launcher. Nossa, agora sim, velho, ó. Essa aqui é boa, velho. Essa aqui é boa, não vou mentir, velho. Essa aqui é boa, véio. Caralho, velho. Essa aqui tá boa, velho. Tá, vai. Vou pegar um pouquinho. Cara, tô 300 na Scar, velho. Caralho, nossa, tô com bala pra caralho. Posso dar até vender, velho. Nossa, também tô... Kit é uma coisa que não falta também, né, velho? Nossa, tem muita atadura nesse lugar, velho. Não, não tem como pegar mais? E, cara, nossa, eu tenho até demais, velho. Caralho, velho. Nossa senhora, pai amado. Acho que eu vou ceder um pouquinho do espaço, hein, velho. Acho que eu vou ceder um pouquinho do espaço. Ó, ceder um pouquinho do espaço. Eu tenho, ó, 3, 15, 15. E tenho só as armas que eu quero, ó. Ó, uma com mira, uma pistola e uma Scar, velho. Se eu achar uma melhor que a Scar, tipo, uma AK-47 roxa, eu troco o negócio. Mas, mano, é, não, mas é bala de rifle de assalto, velho. Não tem tanta mudança assim, é só usar a mesma. Vamos lá. Caralho. Caralho, eu tô vendo isso. Caralho. Tô falando treta aqui de perto. Não é possível, velho. Cadê, velho? Caralho, como eu não vi isso, velho? Caralho, como eu não vi isso, velho? Não, filha da puta, veio como assim, velho? Eu levei dano de onde, velho? Nossa, velho. Nossa, tinha um do meu lado. Puta que pariu, eu deveria ter matado ele primeiro, velho. Agora foi burro pra caralho. Nossa, eu me vangloriando pra dar minhas coisinhas. O cara tem dois roxos, uma... Nossa, 500, eu tava me vangloriando, velho. Caralho, nossa, mas eu cheguei 30 de novo tão rápido assim, velho. Tá porra, velho. Só matei um, hein, velho. Eu não tô tão bom assim. Acho que não. É. Isso é diário, deixa eu ver. Isso é diário, isso aí, pegar. Pegou a verdade. Não sei, velho. Não sei, velho. É, mano, é muito da hora jogar. Vamos uma última. Eu não sei que horas já são que eu tô aqui. Eu tô aqui nas 4 horas, gente. Calma, não deu nem uma hora. Mano, eu vou tentar pegar uma até eu ficar em terceiro ou em segundo lugar de novo. Vou até dar uma hora de live, velho. Porque, velho... Eu ainda não ganhei mais nada, velho. Eu não ganhei mais nada, né? De vestimenta, né? Olha, ó. Uma espadazinha. Caralho, uma espada, caralho. Do que eu tô falando, velho? Mano, essa aqui é muito boa, ó. Pimba, velho. Caralho, nossa. Que isso? É um aspirador de pó, velho? Que porra é essa, velho? É uma bazuca, que susto. Um negócio aspirador de pó. Parece mesmo, ó. Caralho, nunca vi essa. Tá, essa aqui é como? Não, é de carregar, essa aqui não é good não. Essa aqui é a WP. Caralho, mas a WP no CS é mó boa, velho. A WP do CS, velho. Essa aqui eu gosto, velho. Eu gosto, ó. Você vem aqui, ó, foca no mira no cara, ó. Ó, mira no cara, ó. Mano, mira sempre, uma coisa que eu sempre peguei já, mira sempre no tronco, velho. Mirar no tronco dá mais certo que mirar na cabeça, velho. Eu já acho que não tem headshot nesse jogo, então mira no corpo que é sucesso, velho. Cara, o Jack Sparrow, perdão, Jack Sparrow, deixa eu ver. Eu vou de... acho que eu vou dar ali, acho que eu vou pegar ali. Tem uma ilha ali sozinha, velho. Cara, como é que tá pra voltar? Eu não começo de cidade grande não, tá? Eu vou sempre assim nas... Cara, cai rápido, pelo amor de Deus, velho. Não dá essa não, velho. Dá essa de... já achei um... Aqui, ó. Já achei uma arma aqui, ó. Não vamos boiar pra pegar, velho. Mas é rifle, velho. Caralho, não, velho. Não gosto dessa aqui, velho. Essa aqui, ó. Ó, que merda. Não, na verdade não. É uma bela de uma escopeta, velho, mas... Não. Essa aqui eu não pego de jeito nenhum. Aquela eu não pego. Ah, peguei a nova, velho. Acho que é a nova, né, velho?
Não é móvel, mas eu não gosto, eu não curto. Você é da hora pra ter algum cara que tá perto, velho. Eu não achei ninguém ainda. Tá bom demais. Eu não sei pra onde vai ser a safe zone, velho. Eu não sei pra onde eu tenho que ir. Acho que se pá, não se vai pra cá, velho. Não tem muito o que fazer, velho. Se vai pra cá. Ah, velho. Tô uma merda, hein, velho. Tenho safe, eu não tô com. Não tenho atadura, não tenho. Uma pistolinha com mira, não sei, velho. Acho que essa aqui, não sei. Eu comecei mal da última vez. Eu ganhei. E o que eu falei, eu fui bem. Falei, errado, parecia para em terceiro. É, vamos ver essa história aí, como a gente vai parar, velho. Eu tenho que ser mais safe, velho. Eu não tô muito safe, eu tô muito conversando, me disperso aí, ó. Aí dá merda, velho. Ó. Ah, uma outra. Ah, vagabundo. Caralho, como é que é? F2? Olha essa merda, velho. Nossa, é uma WP? Caralho. Tá, pelo menos consegui uma atadura, velho. Se eu vou ficar com a WP? Não sei, velho. Não sei se eu vou. Se é. É que ela vai. Mano, acho que ela vai me deixar na mão ainda essa WP, hein, velho. Eu não gosto dessa WP. Pelo menos dessa da WP, porque eu amo a WP do CS, velho. É que na verdade é só você atirar na cabeça que mata, né? Mas aqui não, aqui você tem que tirar várias vezes pra matar, pelo menos com uma sniper. Então quebra, cara, tem outro já. F3. Caralho, pisou. Caralho, outro tá WP, velho. Caralho. Ah não, velho, melhor do que deixar com o inimigo, velho. Melhor do que deixar com o inimigo. Ah, tem uma mira boa, aliás, mas. Sei lá, cara, deixa eu ir pra safe zone, velho. A pior coisa que eu quero é morrer de negócio, velho. Como fala, não sei como é que eu. Como é que você morre? Quando você morre de. Tipo, você tá fora da safe zone. Como é que, tipo, como você chama isso? Tipo, ah, eu morri de. Por exemplo, se eu morri de bala, eu vou falar assim, ah, morri por tiro. Eu morri de tiro. Uai, ó, eu pulei de um lugar alto, eu morri de queda. Mas quando você morre numa. Tipo, por causa da safe zone, velho. O que você fala, velho? Eu morri not safe? Não sei, velho. Fica a pergunta do ano aí. Eu vou vir aqui porque deve ter gente pra cá. Eu tenho que pegar alguns itens bons, velho. Mas eu não tô em condição de querer falar isso, né? Tipo, exigir. Por quê, velho? Caralho, velho. Cara, já achei, velho. Tá porra, velho. Já achei essa porra, velho. Não curto isso aqui não, hein, velho. Esse aqui é meio paia. Que é meu pai, hein, velho. Não curti essa daqui não, hein, velho. Acho que eu vou lá fora, acho que eu vou lá fazer uma visita pra ele. Por isso que eu não curto isso. Caralho, velho! Caralho! Não. Estou de brincadeira com a minha cara, velho. Caralho, velho, mano. É por isso que eu não gosto disso, velho. Olha isso, velho. Quantos tiros eu dei nele? Não. Sai 5 fucking tiros de uma arma e não acerta nenhum. Beleza.
Não, assisti, só assisti pra aqui, velho. Foi sem mal, hein, velho. Caralho, hoje eu tô mal, velho. Hoje eu não tô mal, não vou mentir pra você. Hoje eu tô pra caralho, mas só teve uma que eu fui bem, velho. Quer saber, velho? Agora eu quero de brincar, velho. Eu vou jogar sério. Eu irei jogar sério. Vocês não estão entendendo, a minha linguagem, eu vou jogar sério. Ó, eu quero ficar pelo menos uma vez na minha vida aqui em cima, velho. Eu nunca fiquei aqui em cima. Ó. Caralho, moleque. Caralho, como é que... Não, vem daqui de cima e pula. Caralho, velho. Tá foda. Não, eu tenho que mostrar isso daqui. Esqueci. Caralho. Vocês nunca pensei que eu fazia isso na minha vida. O personagem desse é com duro, velho. Caralho, velho. Tá, eu não vou... Não vou aparecer. I'm not here just to take you to Aurora Valley. It was just my turn to be the pilot. What am I gonna do with you? You should be prepared since you boarded the air taxi. We're already above the Aurora Valley. Be careful of the snowstorms down there. Ali, velho. Sei lá, ali me chamou a atenção. Não sei. Eu vou ali mesmo. Ali tá me chamando a atenção. Cara, vou fazer um drift, caralho. Nossa, eu ia fazer um drift, velho. Ah, jogo desgraçado, hein. Deixa eu nem fazer os drift. Ah, não, velho. Não. Isso aqui, espero que não seja. Não, isso aqui, nossa. Essa arma aqui é um lixo, hein, velho. Vou te falar uma coisa, essa arma aqui é um lixo, velho. Não vou te mentir, não, velho. Cara, mano, não, você tem uma noção. Olha isso. Ela atira sozinha, tipo, então. Não é tão lixo assim, mas. Olha isso, ó. Ela sobe, isso que é o problema, ela sobe. Você tem que ir de tequinho com ela. Porque essa arma aqui na verdade é vagabunda, ela não é ruim. Opa, mas tem alguém pra começar alguma coisa. Caralho, tem uma roda gigante ali, mano, eu quero muito ir ali, velho. Caralho, velho, eu quero muito ir ali, velho. Tem uma puta roda gigante, velho. Fico com ciúmes. Caralho, velho. Ah, vai. Vai, me tira isso aqui, velho. Por favor, eu tô na miséria, vai, baú. Nossa, obrigado, você me tirou e como da miséria, velho. Caralho, velho. Nossa, velho. Como você me tirou da miséria, velho. Caralho, eu te amo. Acho que eu ganhei. Tá, vamos ver as outras casas aqui. Pelo menos a gente tem agora um pra tirar de perto e um pra tirar de. Caralho! Acho que eu vou pegar essa WP não, essa WP é inútil na verdade, Caralho, não, a 9 eu aceito, mas essa WP ali, né, sei lá, velho, tá naquelas, né, velho, não vou mentir. Tá naquelas, velho. Eu vou de sniper, hein, velho. Ó. É alguém, velho, acho que ali não é ninguém, não. Aí, ó, aí tem, caralho, amigo, tá bom? Bom dia. Caralho, amigo, bom dia! Não, tô de brincadeira, velho. Não aceito isso. Caralho, tá, amigo. Vamos vir aqui só. Porque, né? Não garanto ficar aqui por muito mais que um tempo. Tinha que pegar mais negócio, eu fui burro agora. Vou pegar ali o baú, né? Cara, eu preciso de drop, hein? Não preciso de não, na verdade não. Porque... Geralmente drop só vai dar o quê? Não dá muita arma boa, preciso de arma boa. E... sei lá, velho. Eu vou pegar aqui madeira enquanto... Sei lá, velho, eu vou pegar madeira. Vai,
Vai, porra. Caralho, amigo, eu tô clicando 3 horas seguidas, velho. E eu tava vendo aqui, velho. Cara, outra, velho. E cara. Foi sem querer, de verdade. Foi sem querer, eu não queria fazer isso. Outro baú ali. Dois baús? Mentira, tá mentirando. Nossa, tem um baúzinho ali, eu vou pegar ele depois. Acha que eu não vou pegar esse baúzinho delicioso, velho. Ele tá me chamando. Alguém, cara, veio me pegar. Acho que eu não ouço. Caralho, esse daqui vai dar um dinheiro, hein? Dinheiro não, foi errado, construção. Caralho. Mano, não é possível, velho. Eu vejo esses, mano, eu vejo esses negocinho amarelo, velho. Não é possível, velho, que eu não tô vendo ninguém, velho. Não tem alguém aqui, velho. Não é possível, velho. Tem alguém aqui, velho. Tem alguém aqui, velho. With me. Call me. Sei lá, velho. A gente pode tentar fazer uma de dupla, hein? Não sei. Falta 3 minutos. Ah, vai tá safe. Eu pego e volto. Nossa, eu queria muito ir naquela roda gigante, gigantesca. Cara, é mais ainda, velho. Olha isso. É muito quebrado isso. É muito quebrado. Ó. O sistema de construção desse jogo não é legal. Nossa, que é isso? O que eu achei aqui na profundeza do tártaro? Uma roxa? É isso mesmo? Caralho, eu tô feito. Mas carzinha roxa é de... Na supimpa, hein, velho. Nossa, ainda bem que não pulei, hein, velho. Nossa, velho. Ainda bem, velho. Vamos de Scar, velho. Vamos de Scar, velho. Eu gostei, velho. Agora a minha Scar, ó, tá fish. Ai, velho, nossa, deu. Caralho, tá de noite já, velho, eu não vi. Nossa, quando eu vou fazer um live, vai passando muito rápido o tempo, né, velho? I don't know. Say I do. Ah, não, mentira, tô brincando, não vou cantar aqui não, né, velho? Caralho, nossa, velho. Nossa, tem um espantalho ali, velho. Tem um espantalho ali que eu tô com receio dele, velho. Ó, outro espantalho aqui. Ó, eu vou apertar F2, ó. Apertei F2, mas né. Mas né, companheiro. Não chega lá ali. Caralho, não. A única coisa que eu queria é que você pegasse o caralho da. Já perdi o cara. Pega ali. Alguém tá atirando nela, velho. Quem tá atirando nela? Caralho, roubei a kill dele! Roubei a kill dele, velho! Vou pegar mais alguém, velho. Vou esperar mais alguém, velho. Já tá aqui, amigo. Sério isso? De longe? Sério isso, amigo? Caralho, sério, vai matar ele. Será que você não saiu daí ainda, velho? Caralho, amigo. Caralho. Como assim? Como é que ele não morreu? Eu matei, eu que matei ele, seus porra. Ih, caralho, já vi. Caralho, eu tô... Ah, tá aqui, né, seu filho? Caralho, vou te matar, velho. Caralho, não. Nossa, acho que não dá, velho. Acho que já quebrou. Já quebrou. Caralho, só matei em um, velho, de novo. Acho que já quebrou de novo, hein, velho. Já quebrou. Bora lá. 30 de novo. Nossa, velho.
Eu não sei o que dá em mim, velho. De vez em quando eu vou bem, quando eu vou mal, eu mato pra caralho, velho. Nossa, quando eu começo mal, eu mato pra caralho. Quando eu começo bem, eu morro. Nossa, eu não sei o que acontece comigo, velho. Eu não sei, não sei, não sei. Já quebrei, velho. Nossa, não dá, velho. Eu vou jogar outro dia de novo. Nossa. Eu jogo todo dia isso, velho. Eu não sei por que tá assim hoje, velho. Eu falei, é maldição de gravar, velho. Começou a gravar, deu merda, velho. Vai, ó. Caralho, não foi. Foi. Ai, ai, mano. Nossa, velho. Nossa, velho. Deixa eu ver. Foi, né? Vai, bora jogar, vai. Não sei, velho. Já mandei convite. Depois aceita e chama. Ah, bora, bora, velho. Agora eu vou estar fazendo como fala, agora eu vou estar. Depois a gente pode mandar, a gente pode mandar, a gente pode mandar, a gente pode mandar, velho. Deixa eu ver. Gente, já deu, já de como fala de Battle Royale, velho. Já deu. Já deu, já, né, velho? Então, bora. Vai, bora começar aqui o jogo agora. Mano, esse jogo é da hora. Esse jogo é bem da hora. Esse jogo a gente não se estressa, velho. A gente joga à vontade, velho. Não. Ó, vai, ó. Bora jogar. Nossa, velho. Eu vou degustar jogar esse jogo. Vai, ó. Fica safe, aí. Foi, moleque, ó. Caralho, ah, eu não aumentei o jogo, pera aí, não. Calma, e essa cam? A cam pode ficar onde, hein, velho? Acho que eu vou deixar aqui em cima. Vou deixar aqui em cima, velho. Não sei, velho. Eu vou ver. Se onde tiver, onde ficar bom. Vou deixar aqui, não sei. Deixa eu desmutar aqui o jogo. Nossa, velho, mas, mano... Ah, vamos lá, velho, ó. YouTuber's Life, mas sabe o que é engraçado? É YouTuber's Life, eu tô jogando seu YouTuber's Life streamando na Twitch. Deveria ser Streamer's Life, velho, já tô falando. Deixa eu aumentar aqui o áudio do jogo. No áudio mixer. Caralho, tá difícil também, né, velho? Caralho, velho, tá louco, velho, maluco. Aumentei? Acho que eu aumentei, mas... Já deve ter acabado o áudio do jogo. Bora lá, então. Novo jogo. É, até... Caralho, novo jogo, hein, velho? Caralho. Nossa, ó, tô bom. Finalmente consegui. Isso é totalmente português, tá, gente? Vamos ser o novo youtuber da um pedaço. Eu sou popular, mas eu sou mais popular do YouTube. Vou gerar a minha própria rede. Não sei que jogo é esse. Quanto tempo esse jogo? Tem sido uma longa viagem dura. Tipo, a gente vai contar como é que aconteceu. Ó. Esta é a minha história. Caralho, que foda, velho. Nossa, velho. Você vai ser muito fenomenal. Você tem que editar o vídeo. Você tem que gravar o vídeo. Você tem que estudar. Você pode se mudar. Você pode... Mano, a gente vai criar o nosso personagem, velho. Caralho. Nossa, eu já estou vendo um homem lindo. Vamos manter essa mesma cor de pele ou não? Não, diferença. Poucas, eu diria. Poucos reconhecem a diferença. Vamos usar uma menina. Cara, uma menina bem estilosa também, né? Uma menina também é bem estilosa. Né? Mas vamos lá, fazer a lenda do Jorginho. Não sei como é seu nome.
Ó, passo personagem, personalidade, canais, beleza. Boa, caralho, logo você. Caralho, caralho, esse aqui tá me chamando. Esse aqui tá me chamando muito forte, mas cara, eu vou ser o Ronaldinho Gaúcho. Cara, sou eu. Tá, porra, sou eu mesmo. Eu vou me recriar de uma forma incrível. Tipo, ó, com certeza, eu sou loiro, né? Eu sou loiro, tipo, vocês podem ver aí. Eu tenho olhos azuis. E o que eu falo? Minha boca é essa, né? Minha boca é essa. Tem uma puta barba, como vocês podem imaginar. Eu vou fazer o cara do Stardew Valley. Puta que pariu, vai ser isso mesmo. Bonezinho, não usei um bonezinho, mas eu gostei desse daqui, o Merchan. Não. Cara, eu tenho que pegar esse de Pikachu, pelo amor de Deus, o mundo está chamando. Tá, camisa. Eu não sei, né? Camisa. Não, eu só posso pegar essa aqui, né, velho? Vou pegar uma estilosa, né, velho? Cara, eu pareço muito lenhador, velho. Vai ser a história do lenhador dele, velho. Não sei. Caralho, nossa, sério. Se eu não me pareço um lenhador, eu não sei o que me pareço. Eu devo ter uns 60 anos, velho, mas... Caralho, nossa, um sapatinho. Cara, você é um homem de 36 anos, né, velho? Caralho, eu senti esse óculos na pele, hein? Nossa, que óculos bonitão, hein? Não sei, ó. Você acha que... Vai fazer uma versão... Eu gostei muito dessa barba aqui. Eu só sei que eu gostei muito dessa barba. Não, esse cabelo aqui não tem nada a ver comigo. Caralho! Oh, eu boto fé nesse daqui, hein? Não. Bora fazer aqui normal, hein? É um lenhador estudioso. Vamos deixar assim, cara. Um lenhador estudioso. Mas ele vai mudando com o tempo. A única coisa que a gente vai poder mudar é o cabelo e o olho, tá? Então a gente vai ter que escolher sério. Tu coloca um cabelinho assim, uma barbinha assim também. Não sei, velho. Nossa, escolhe, velho. Vou fazer. Acho que eu vou fazer de loiro, hein, velho. Não sei, velho, mano. Essa parte é muito importante. Não. Assim ficou legal. Assim ficou melhor. Eu queria que assim ficou melhor. Essa camisa dele aqui, ó, ficou legal, mas, né? Vamos ver o que tem que fazer aqui, ó. Caralho, nossa, velho, meu Deus, eu pareço um dedo da informática, velho. Oh, velho, eu gostei demais dessa aqui, acho que eu vou pegar aqui uma calça que fica legal, né? Caralho, nossa, parece que ele é um técnico de câmeras, velho. Eu sou eu pra caralho. Caralho, ó. Puxa, ficou bom, hein? É, eu sou um professor universitário, caralho. Não sei isso. Puxa, assim ficou bom, hein? Assim a gente ficou good, hein? Vamos começar bem, ó. Vamos ver as caras aqui mais pra frente. Caralho, nossa, eu vou pegar muito isso, velho, não sei, mano, só o tempo de girar, velho, não sei, velho, vai, vamos deixar, vou pegar isso aqui, hein, que estiloso, hein, caralho, não sei o que, canal, vai, ó, vai ser super estrela, carregado, tá, personalidade, eu vou ser testa animal, um gênio, carregado, social, super estrela, Romântico, velho. Igual você é um gênio. Muito gênio romântico, hein, velho. Porque esse cara aqui é o Baldur das estrelas, né, velho? Não sei, hein, velho. Eu acho que eu vou ser gênio. Não sei, acho que eu sou um gênio. Acho que eu vou ser um gênio romântico, não sei. Peraí, tem uma descrição aqui. Seu sonho é encontrar uma pessoa especial que compreenda você e não vai desistir até aqui. Estudar aprender coisas novas e tiver difícil e fácil. Ah, mano, eu boto fé nesse daqui, hein, velho. Não.
Eu acho que você é esse. Tem que encaixar mais comigo. Tá. Moda, estilo de vida, musical, culinária, nosso breve. Foda, velho. Eu só tenho jogos. É que a minha versão é antiga, né, velho? Não sei. Darwin Fields, caralho. Tem que pariu. Melhor o meu nome da Steam, velho. Não sei. Ah, eu tinha um nome. O nome é Thiago, velho. Eu sou o Thiago, eu sou o meu nome. O nome do canal vai ser famoso, né, velho? O famoso! Vou colocar aqui o mesmo negócio aqui. Porque eu tô me imaginando nessa sequência dele, entendeu? Eu tô me imaginando, entendeu? Thiago, Gengar de Game. Na verdade, não. Eu vou colocar. Meu nome é Gengar. Meu nome é Gengar. Meu nome é Thiago. Que é Thiago, velho? Nossa, velho. Gengar. Fala um nome aí de um cara que no caso tem um nome. Phelps, você acha que o nome dele é alguma outra coisa? O nome dele é Phelps, aí você fala assim, o senhor Phelps, vem cá. Não, velho, o meu nome é Thiago. Que Thiago, velho? Nossa, vamos falar. Nossa, vai começar. Nossa, só quero ver. A gente começa num AP pequeno. Vamos ver, eu já joguei esse jogo já, mas tipo, nunca zerei ele. Eu tô muito curioso pra ver o final, velho. Eu nunca recebi uma placa. Eu não recebi a placa, velho. Eu acho que ainda é melhor que eu inventar isso. Não sei se eu recebo a placa. Caralho, nossa, que estiloso que eu tô, velho. Começa a fazer o seu primeiro vídeo nessa sala. Eu acabado de mudar com a minha mãe. E eu não tenho muitos amigos por aqui. Vamos dar uma olhada nas primeiras coisas que aprendi antes de me tornar um youtuber número 1. Tá, você pode usar o mouse ou o teclado para controlar a câmera do seu personagem. Gire a câmera com o botão do meio. Dê zoom com a rodinha do mouse. Mova a câmera com o botão direito. Ah tá, agora é com o botão direito, tá, beleza. Tá, durante aqueles dias eu me divertia muito fazendo vídeos de jogos que eu tinha na minha prateleira. Vai levar a prateleira e... tá, beleza, escolher um jogo. Caralho, você é 10, velho, você... Caralho! Tá, gente, isso aqui, como fala, isso aqui, toda vez que tiver baixo, quer dizer que a gente não vai estar muito, tipo, a gente não tá, tipo, não é o melhor jogo no momento. E aqui as estrelas é a qualidade do jogo. Então, aí a gente pode vender o jogo, ó. Vamos pegar isso aqui. Começar o vídeo, gameplay. Vamos lá, velho, ó. Tá, eu só tenho um negócio, então a gente vai ter que pegar de tudo aqui, sem filtro. Aí depois a gente vai poder melhorar as coisas, velho. Estação 1... Tá, potência 10 negócio, tá, beleza. Nome do vídeo vai ser primeiro vídeo do canal, beleza. Não, mentira, vai, ó. Gameplay. Não sei, qual é o nome do jogo? Eu não vi o nome do jogo. Empire Planet, vai ser. O Império começa, caralho. Aí sim, velho, o Império. Império começa. Caralho, o Império começa, caralho. Espero que comece. Você vai ser que nem os meus vídeos mesmo aí, velho. Empire Planet. Tire. Empire Planet. Que o Império comece, caralho. Que o Império comece, velho. Gravação, mas aí você vai. Ah, beleza. Cara, que foda. A gente vai escolher essas ações lá. A gente vai escolher. Comentário profissional. Vamos comentar profissional, velho. Tá, deixa eu ver. Comentário sem graça. Tá, beleza. Nossa. Deu alguma merda ali, ó. Tá, e a gente precisa fundir eles, ó. Caralho, ó. Eu acho que agora, ó, o que a gente faz? A gente coloca aqui, ó. A gente tem um aqui, ó. Coloca aqui. Já que não tem nada, ó. Precisa colocar aqui alguma coisa, hein, velho. Precisa colocar aqui alguma coisa já, hein, velho. Tá, ó, vamos lá, processo. Interesse, 48%. Conteúdo, 6, novo recorde. Coisa de vídeo, 5, edição, 3. Beleza, ó, mesma coisa, ó. Vídeo para enviar, tá, publicar vídeo. O Império começa, caralho, o Império começa. Eu ando irritado pelo tempo que leva pra fazer o upload pro canal, mas eu vou te falar. Ver as visualizações inscritas do dinheiro subindo é sempre emocionante. Além disso, sempre há um comentário que me ajuda a saber se estou fazendo as coisas certas. Tenho prova todo mês, então eu precisava estudar. Se eu passasse, recebia uma recompensa. Caralho, nossa, agora sim, velho. Vida, eu parei pra escola, mas eu precisava sair do meu quarto. Caralho, estudar. Caralho, a gente tem que estudar, sério. A gente... Youtuber não estuda, não, mentira. Youtuber não estuda, é foda, hein, velho. Tá, beleza. Caralho, não, tá porra.
caralho. E aqui tá o horário, tipo, que eu falo, ó. Aqui tá a quantidade dos vídeos. Eu posso sempre verificar se eu estou pronto para minhas provas, apenas verificando o calendário do meu telefone no celular. Caralho, ó, geral gostou, porra, caralho. Eu uso o PC para fazer compras, caralho. Bora fazer então. Fazer compras. Já a gente se acostuma com os controles. Tá, eu vou apertar X, ok. Caralho, tô com 100 reais, hein, velho. Tá, entendi já, ó. Aqui tem alto negócio, mas tipo, é 3 estrelas do jogo. Aqui é mais ou menos, aqui tá baixo. Caralho, ó. Esse aqui tá bom, hein, velho. Esses dois aqui tá bom, vou comprar esses dois. Esses dois aqui tão alto, vou fazer vídeo deles, então. Beleza. Vamos cumprir as nossas obrigações, tá. E aqui tá a nossa... Ih, caralho. A gente tem que fazer mais vídeo, né, velho. Tá, calendário, data da prova, ó. Preparação para o teste, tá. Eu não estudei o suficiente. Eu preciso estudar mais ainda, velho. Beleza. Vamos lá. Isso aqui, esse símbolo é o quê, velho? Eu tô com 18, eu tô com 19 pessoas, caralho. Comecei bem pro primeiro vídeo. Cara, League of Legends, é isso mesmo, caralho. Pelo amor de Deus, não fala isso. Ah, League of Legends, pelo amor de Deus, pai, não faz isso comigo, velho. Vou sair, vou pegar aqui. Isso aqui é o presente, né? Gravar um novo vídeo. Como é que grava um novo vídeo aqui? Ah, não, só dá pra passar um negócio. Star Frog. Caralho, o sapo maluco. Vai ser um sapo louco, velho. Vamos pular aqui, velho. Não, caralho. Gravar vídeo, fazer compras de informação, melhorar e gravar num vídeo. Acho que melhorar, deixa eu ver como melhorar tem. Tá, vai, gameplay. Vai lá. Tá tudo certo aqui. Tá, vamos lá. Star Frog, caralho. Ah, eu sou estrela. Rogério Sapo, vai ser Rogério, o sapo. A história de Rogério Sapo, velho. Rogério. Rogério com isso, é o Rogério com esse acento mesmo, tá certo. Rogério, o sapo. Confio. Rogério Sapo vai ser um sucesso mundial, caralho. Minha mãe bugou aqui um pouco, né? Mas, né? Fica aí, velho. Cara, nossa, me parece eu gravando, caralho. Olhar assassino. Não. Comentário profissional, porra. E vamos... Ih, caralho, não tem como. Caralho, já, nossa, não deu nenhum negócio, velho. Caralho, velho, nossa, não tem brincadeira, velho. Não deu nem... Não, vou adicionar título. Não, o que eu não tenho? Não tem granular cor, eu vou granular cor. E eu preciso de... Foco. Processo, vai, bora lá. Caralho, ó, conteúdo, qualidade, caralho, ó, interesse é bem maior, pelo menos, ó. Edição não teve quase nada. É que eu escolhi um mal, velho, eu não sei como editar direito ainda, beleza, ó. Tá, bora. Escolher o jogo, bora fazer mais. Bora gravar mais. Aí depois a gente estuda e fica safe, fica de boa. Vai, gameplay. Não sei se tem muito pra gravar com o vídeo upando, mas eu espero que dê. Tá, caralho, LOL. O quê? Eu nunca pensei que ia trazer lá pro canal. Ligue. Ó, caralho, é meio chato escrever, hein, velho. Não sei se não, né? É meio chato escrever, hein, velho. Não vou mentir, não. Ah, caralho, vai te matar. Vai se matar, velho. Mas vamos upar, velho. Beleza, vai. Vamos
cara, comer, deixa eu ver. Aqui tá um negócio que eu tô precisando dormir, vamos estudar, caralho. Tá achando o quê? Que no caso é só dormir? Mas, cara, vendo que não entraram, deixa eu ver. Eu estava esperando os primeiros vídeos do Hall PC Vídeos, Brian. Olha só, você tá bem gravado, boa técnica, Jack Laia. É, fazer coisas novas é o seu caminho para seguir. Star Frog é um grande jogo. Star Frog é o melhor jogo que já joguei. Você está realmente bombando agora. O jogo está rolando agora. Aham, isso é sua opção no YouTube, então eu sou o Batman, péssima edição, tá? Ah, vai se fuder, né? Ai, não me aceito. Isso, eu me aceito, cara. Vou estudar, caralho. Já tô com 81, velho. Caralho, nossa, moleque. Tá louco, velho. Tá louco, velho. Tá, mas beleza, agora eu não tenho mais dinheiro. Como é que. É, mas agora eu preciso de mais dinheiro. Vai, para gravar. Caralho, expressão de felicidade, grito comemorativo, comentário profissional. Ah, não. Grito de felicidade. Então, visto que eu não dá certo. Vamos lá, teoricamente interativa. Comentário sem graça. É, combina. Tá, beleza. Não sei, velho. Ou eu deixo assim, não sei. Deixa assim. Caralho, tá, beleza, vai. O que a gente tem? A gente não tem esse, e a gente já tem bastante desse. Então, bora fazer pra preencher, né, velho? Caralho, nossa, mano, que perfeito. Eu sou perfeito. Incrível, edição. Já melhorou a edição, velho. Caralho, nossa, publica vídeo. Deixa eu ver, vamos gravar mais quando eu voltar depois de estudar. Deixa eu ver. Precisa aqui, ó. Estudei quanto? Tá, beleza, tô certo. Vai, bora. Bora. Eita, caralho, que mano é esse, velho? Ei, Gengar, quero fazer um vídeo. Quero fazer um vídeo. Eu vou enviá-lo. Tá bom. Você estudou praticamente nada essa semana. Espero que você semana estudou. Caralho, mano. Sabia que você pode ganhar algum dinheiro extra em empregos? Caralho. A gente vai trabalhar isso mesmo. Beleza, a gente vai trabalhar. Beleza, a gente vai ter que gravar pro cara, né, velho? Vamos gravar pro cara. Escolheram um jogo, bora gravar pro cara. Caralho. Nossa, velho, mas ó. Gorilla Soccer 2, velho. Nossa, esse aqui é um FIFA, né, velho? Caralho, o cara me pediu um favor, eu vou fazer um favor pra ele. Mas é meio perto desse jogo, não vou mentir não, hein, velho. Que editor esse vídeo? Ah, é tão ruim. Tá, é sempre um negócio de edição, velho. Mas, ó. Caralho, vai dar um péssimo negócio, hein, velho. Vai dar um péssimo negócio, hein. Tá, mas bora lá. Bora gravar, vai. FIFA 30. Realmente, o famoso. Com gorilas. Gorilla Soccer. Nossa, velho. Por favor, cria um jogo chamado Gorilla Soccer. Caralho, nossa senhora, agora sim, velho. Tem que dormir, velho. Eu não dormi nada, velho. Nossa, tem 500 inscritos mais com o que eu tenho agora, velho. Caralho, nossa, velho. Se fosse assim, criar um canal no YouTube, eu estaria rico já. Tá, olhar assassino, ficou ferido. Olhar assassino, vai ser perfeito. Caralho, nossa, não tem mais nada, velho. Que merda, velho. Nossa, velho. Pai amado, velho. Cara, não tem um isso aqui, não tem isso aqui. Vou colocar, pra ficar. Vai ficar normal. Caralho, nossa. Pelo menos eu já fiz um vídeo pro cara. Pronto, beleza. Vamos estudar, velho. Nova tarefa foi disponível. Vou dar a escola. Caralho, risco usar, beleza. Mais visto. Beleza. Mais visto. Tá. Canais à visita, beleza. Parabéns, você atingiu o nível 2. Quando o nível sobe, você pode bloquear no ponto de ideias, videoclipes, habilidades. Tá, beleza. Eita porra, caralho, o cara parece que virou um saiyajin. Nível 2, eu tô nível 2. Ah, tá, ok, beleza. Tá, deixa eu ver. Nível de. Tá, deixa eu ver. Aqui eu não tenho nada. O que isso aqui pode fazer? Ah, tá, eu posso. Ah, isso aqui vai ser tipo a minha árvore de habilidades. Vamos se pá. Ah, que legal, ó. Daqui a pouco a gente pode ter. Mais negócio, perfil, ó. Beleza, ó, eu tô com o roteiro rank 37, caralho, nossa, então o maior, nossa, eu tô 37 jogos, 2. Beleza, ah, não, é porque eu não lancei ainda, contatos, deixa eu ver contatos. Tara, deixa eu ver, caralho, Tara é qual? Rank 16, velho, seria legal trazer um vídeo com a Tara, caralho. Agora que eu falei da Tara, eu com certeza vou fazer um vídeo com a Tara, vou começar a falar com ela, velho. Sabia que ia vir. Caramba, que vídeo terrível, Devin. Tá, deixa eu ver.
Amigo, você... Yeah! Tá. Aí, ó, o que eu falei, ó. Obrigado por enviar o vídeo, vou fazer os amigos com tão bom você é. É, pedido de amigo. A propósito, você sabia que é uma convenção de game muito importante essa semana? Você pode ser uma de bom de youtuber. Caralho, deixa eu ver. Me ver jogar, beleza. Deixa eu ver, Game World. Ah, mas eu não tenho dinheiro, eu quero muito ir. Não, velho, não, eu vou estudar. Depois eu tenho que comer, né, velho, eu tenho que comer e dormir. Depois, na verdade, eu tenho que trabalhar, né, pra poder comprar novos joguinhos. Vou manter aqui a frequência de vídeo louco, velho. Caralho. Magic Rune pra PlayStation Studio, PSP. Caralho, eu preciso de negócio, tá. Deixa eu ver como eu tô. Caralho, deixa eu ver como eu tô. Deixa eu ver. Vamos fazer a prova. Oh, vou dormir um pouquinho, não vou mentir, vou dormir um pouco, depois aí eu gravo mais vídeos para eles. Tá. Ponto de talento, ok. Ah, eu posso distribuir um ponto de talento. Tá. É, fala o gameplay. Acho que eu vou distribuir aqui, ó. Plataforma escolhida. Tá, beleza. Vou distribuir aqui. E consegui mais coisa, level 3. Caralho. Vamos estudar mais, tá louco, velho? Vamos estudar mais, velho. Cara, eu tô com quase 1000 inscritos, caralho. Se fosse assim fácil, velho, eu estaria. Vou estudar de novo, né, velho? Porque eu não quero ver a minha mãe brigando comigo. 1k, caralho. Caralho. Quer conversar? Skylar. Tá bom, é isso que eu vou fazer. Tanto faz, né? Tá bom, ó. Ficou bom. É, tem que comer antes, né, velho? Como é que eu como nessa bodega? Cara, velho, como é que eu como? Como é que eu como nessa bodega? Ah, comer aqui, velho. Achava que era pra clicar na geladeira. Ó, assim fica bom, hein? Assim, aqui tem um ângulo de câmera melhor, hein? Agora eu vou fazer tudo que eu quero. Agora eu vou falar com a Tara, velho. Vou falar muito com essa Tara, velho. Caralho, Tara, velho. Bate-papo. Falar bate-papo com a Tara, velho. Tá louco, velho. Vou fazer um bate-papo louco com a Tara, velho. Agora eu vou gravar o quê? Vou ter que gravar mais alguns vídeos. Depois eu vou tentar. Eu não tenho dinheiro. Vou falar com a Tara. Véio. Com a Tara, tá louco, velho. Escolher um jogo. Tem que comer, né? Antes. Escolher um jogo. Comer. Vamos gravar o que tá de bom. Esse Gorilla Soccer nunca mais, velho. Caralho, League of Legends. Caralho, o LOL, como sempre, tá em alta, né, velho? Tá, vai, vamos fazer um LOL de novo. Bora fazer um LOLzinho de novo, depois a gente vê aqui. A gente conversa com a Tara, velho. Isso aqui dá pra fazer co-op, velho? Caralho, velho. Eu tô conversando com a Tara. Caralho, já conheci a Tara, velho. A Tara, velho, olha a Tara aí, velho. Caralho, mano, ela vai me comer o cu. Ela vai comer outro cu inteiro, velho. Eu precisava comer, né, velho? Seria bom se eu tivesse como comer. LOL. O jogo do ano. Eu não aguentei. Tá louco, velho. Melhor jogo do ano, velho. Nossa, tô com fome, hein, velho. Mercenário, vai. Tá, ok. Tela de câmera. Tá, comentário sem graça. Eu quero ter bastante negócio, velho. Então. Ó, jogo épico. Acho que eu vou nesse aqui, hein, velho. Cara, se não tiver um. Não sei, velho. Caralho, velho. Nossa. Agora eu preciso coletar tudo, então, ó. Quem tem como fazer, ó. Tem como pegar daqui, hein, velho. Presumo, ó. Vou pegar aqui esse foco e vou pegar aqui. Caralho, nossa, de novo. Ué, LOL, o jogo do momento. Quando eu estava com fome, fazia vídeos e chegar a boas ideias foi muito difícil. Qualquer isso, tá bem, beleza. Eu precisava comer. Eu preciso comer.
começar a comer. Depois vamos estudar de novo, né? Porque acho que a gente não estudou muito bem essa semana. Tá, já tô gravei vídeo aí, velho. Não teve vídeo suficiente. Eu vou comer de novo. Não vou comer de novo, não. Bora estudar. Bora estudar, velho. Bora estudar, velho. É, o problema é estudar, velho. Estudar corrompe um pouquinho o tempo, hein, velho. Por enquanto poderia estar gravando o vídeo, porque eu posso trabalhar, velho. Como assim trabalhar, velho? Precisava comprar jogos novos, hein, velho. Ó, deixa eu ver o que tem aqui. Engraxar sapatos. 4 horas, R$20, velho. Tá ok. Eu vou fazer pra ganhar um poder, ganhar dinheirinho. Caralho, nossa, velho, nossa. Muito bom esse jogo. Tá, vai lançar o vídeo. Beleza, cheguei com mais dinheiro, vamos estudar. Vamos estudar antes que a minha mãe come meu rabo. Quem editou esse vídeo? Ah, vá tomar um... Cara, eu tenho que falar com o Gerais, hein? Tem que falar com o Gerais, é verdade. Tem que falar com o Gerais. Falar com a Tara de novo. A Tara, velho. A Tara. E será que tem como relacionar, tipo, uns The Sims, tipo, de youtubers? Não sei. Yeah! Que é isso? Me ver jogar, galera. Cara, deixa eu ver. Nossa, eu não quero falar muito com a Tara. Eu quero falar... Duração 24 horas, caralho, preço dos ingressos. Convidaram, não sei, velho. Bilhete. Eu vou com a Tara, vou falar com a Tara, velho. Caralho, a Tara do céu, velho. Deixa eu ver, dia da prova. Cara, eu tô bem. Mas eu vou estudar que nem louco. Vou estudar que nem louco, caralho. Nossa, mano, a gente tem que. Caralho. A minha mãe vai ficar esperando eu gravar o vídeo. Não, eu tô conversando com a Tara, velho. Mãe, você sabe, né? Já sabe, né, velho? Caralho, nossa, mano, que desconsideração, velho. Tá louco, velho. Eu tô conversando aqui com ela, vai. Deixa eu falar com a minha mãe. Deixa eu falar com a minha mãezinha. Ai, gente, eu consegui estudar. Eu estudei. Mas você dando bastante sucesso. Parabéns, continue sempre assim. Beleza. Ó, vou ver o que dá. Vou falar mais com a Tara. Vou falar mais com a Tara, velho. Aí agora eu posso convidar ela a vir aqui em casa, velho. Eu não sei, velho. Eu vou tentar gravar um co-op com ela, velho. Caralho, a Paula, velho. Tenta gravar um co-op com ela, não sei, velho. Sei lá, velho. Vou dormir. Depois eu vou gravar mais melhor vídeos. Agora eu tô com 55 de dinheiro, velho. Eu consigo. Vou comprar, fazer compra. É isso, eu só comprei jogo, né? Eu tenho que ver o que eu posso comprar. Mas é, por enquanto só tem que comprar de jogo, né? Cara, 4K, porra, aí sim, velho. PC World, deixa eu ver. Mundo do PC. O que eu tenho? Tá, isso aqui é o que eu tenho. Tá, ok. Isso que eu tenho, beleza. O que eu posso ter de novo? Caralho, eu precisava economizar um dinheirinho, hein? Caralho, nossa, ó, esse headset aqui tá legal. Ih, caralho. Opa, parece que meu PC estava dando alguns problemas. Eu tinha que verificar os estados e tal. Ah, caralho, informação. Nossa, foda. Reparar. Nossa. Caralho, como assim, velho? Eu ia comprar uma máquina deliciosa, velho. Eita, mano, veio mesmo. Caralho, nossa, que jogo. Jogo completo, né? Jogo completo é assim, né, velho? Caralho, bora, vai, bora. Caralho, nossa, veio de novo já. Boa. Tá, beleza. Vamos lá, quer conversar? Paula, caralho. Não sei, velho. Pode ser, velho. Não sei. Vou comprar aqui, ó. Vou comprar um negócio aqui. Bora comprar um. Não tenho. Perdoa, eu não tenho. Eu vou comprar um microfone, não sei. Depois eu vou comprar um. Não tem como comprar. Beleza, vou comprar só isso. Vou comprar só isso, não, né? É um pouquinho caro, né? Caramba, que é essa Paula, velho? Eu vi essa Paula em algum lugar, velho. Local de entrega, data da prova, tá? Eu tô mais ou menos, mas. Quando vai ser, velho? Quando vai ser? Eu não tenho R$100 de sobra pra comprar, velho. Acho que eu não vou, não, velho. Não sei, velho. Eu queria ir, pelo menos na primeira, velho. Não sei. Mano, eu vou estudar mais uma vez aqui, porque senão minha mãe vai comer o rabo, velho.
já deu, né, Paula? Não, vamos completar a barrinha da Paula. Eu quero ver como é que fica a barrinha da Piaula. Da Piaula, caralho. Da Piaula, caralho. Vamos lá. Vai estudar. Depois eu tenho que trabalhar mais ainda, caralho. Vamos estudar mais ainda. Cara, eu não sei quando vai ser a hora do teste, velho. Quer conversar, Skylar? Não sei, velho. Pode ser. Depois eu vou estudar! Vou estudar! Não sei como você está. Eu ouvi dizer que você grava uns vídeos. Vamos fazer. Tá, vai, ok. Pode me enviar, vai. Recompensa, beleza, vai. Eu aceito. Tá, beleza. Eu não sei que jogo vai ser esse. Não sei. Tá, mas você quer que eu grave o jogo? Caralho, que jogo é esse? Caralho, qual que ela mandou? Qual que ela mandou? Caralho, amiga, obrigado. Não sabia que era tão boa assim, velho. Deixa eu ver como eu tô pra prova, velho. Cara, falta pouco, vou estudar de novo. Depois eu vou comer e depois eu vou trabalhar. Vou postar mais um vídeo, na verdade, depois de estudar eu vou gravar esse vídeo aí que no caso ela pediu. Esse jogo aí que ela pediu, depois aí eu vou comer. Depois acho que eu vou trabalhar e vou gravar uns vídeos. Porque eu não quero. Sei lá, velho, ó. Ó, o que que tá de bom aqui, ó. Cara, Star Frog não tá tão bom jamais, hein, velho. Não sei, velho. Fire. Esse aqui não tá muito legal não, hein, velho. Acho que eu vou vender, hein, velho. Não tenho mais negócio, velho. Não tem mais um porquê, né, velho? Esse aqui, Gorilla Soccer, eu acho que eu vou vender, velho. Não sei, preciso de dinheiro. Esse Gorilla Soccer aí não é tão legal. Mas assim, pra galera. Tá, esse aqui eu posso tentar até gravar de novo, ó. Vou fazer uma gameplay. Caralho, sem filtro, bidirecional, caralho, já melhorou, hein. Caralho, Lot, Battle of the... Caralho, vai ser um Battle Royale, cara. Tô sentindo. Caralho, Fortnite, isso aqui é o Fortnite da vez. Cara, eu tô com soluço, velho, me veio um soluço. Eu não tô vendo por causa desse microfone, filha da puta, é muito grande, velho. Lorde, eu não vou escrever o nome dele todo, não, velho. Pelo amor de Deus, velho. Vamos ver, velho. Ó, foi o Fortnite mesmo, ó, torres tortas aqui. Bora acenar. Teoricamente também com recomendações. Cuidado sério. Ó, recomenda, hein. Ó, precisamos de... Ó, boto fé, hein? Vai, ó, deixa eu ver. Caralho, nossa, foi perfeito, é isso mesmo? Foi perfeito, é isso mesmo? Caralho, moleque, foi perfeito, velho. Tá maluco, velho. Deixa eu assinar título. Vou graduar foco e cor, né? Não, cor. E vou... usar foco, não sei, foco já tem bastante, eu vou pegar certinho. Caralho, ó, nossa senhora, edição 47, caralho, ó. Deixa eu ver, nossa, preciso comer urgente, velho, esqueci de comer. Novas cartinhas, ai que legal, deu simples, que legal as novas cartas. Depois a gente vai trabalhar. Precisa trabalhar também, né? Porque é só estudar, velho. Caralho, eu vou dormir, não sei. Depois eu trabalho, não sei. Eu tenho bastante jogo ainda. Depois quando os jogos ficarem mais ou menos, né? Vai requinha. Caralho, ela vai brigar muito. Caralho, muito bem, nossa, caralho, nossa, eu vou estudar ainda, caralho, nossa, velho, achei que ela ia brigar comigo, velho. Eu falei, mano, eu não me lembro se eu tinha estudado ou não, velho.
bagunça, velho. Daqui a pouco vai chegar a hora do teste, hein, velho. Ah, beleza, velho. Caralho, nossa, velho. É a melhor coisa do mundo fazer isso, velho. Tá, beleza. É a melhor coisa do mundo fazer isso, ó. Caralho. Ó, ó, ó. Conselho. Conselho. Que lindo, que lindo. Tá, ó, vamos. Já estudamos. Vamos trabalhar de novo, vai. 30. Entregar jornais, vai, bora. Aí tá bem as views, hein, velho. Caralho. Vai, escolher um jogo. Sei lá, vai, vamos fazer mais vídeo aqui, velho. Caralho, a gente precisa fazer mais vídeo. Já começou a ficar... Caiu, hein? Cara, esse League of Legends é sempre bom, velho. Caralho, eu deveria ter feito mais vídeos desses daqui, hein, velho. Eu senti. A League of Legends, esse jogo do ano, de novo. LOL. Sempre. Daqui a pouco vai ter em 2030, vai ser o jogo do momento. O quê? É, depende. Nossa, gente, já tô me chamando o saco aqui, velho. Pera aí. Deixa eu ver aqui. Ah, gente, rapidinho, já volto. Voltei, é só arrumando umas coisas. Ah, não tem nada aqui, eu acho, ó. Não sei, eu vou deixar aqui. Não sei se eu deixo aqui, hein, velho. Não, é que é importante vocês verem meu negócio, eu vou deixar aqui. Aqui tem umas quests, mas acho que eu não tenho nada, por exemplo. Vai lá, vamos fazer o quê? Eu cansei, eu não vou colocar mais nome do jogo não, velho. É mó trampo fazer isso, velho. Saiu por quê? Eu não sei também. Estavam querendo questão da internet, mas se a internet tá boa aqui, e eu que tô streamando, tá puxando internet pra mim, então pra eles, tipo, deveria estar um pouquinho melhor. Concorda comigo? Caralho, 11. Tá, menu principal. Off-topic. Tá, que é off-topic? Beleza, vamos fazer aqui, velho. Ministério profissional, comprovo. Profissão de cidade. Nossa. Não sei. É, foi coletor 1, coletor 2. É, foi bom. Vou colocar esse daqui e esse daqui. Pronto. Caralho. Cara, que é essa mina, velho? É que eu tava falando, code para o cinema. Caralho, bora. Cara, acho que é a primeira vez que eu falo com alguém na vida, né, velho? Que porra é essa? Cinema, hein, velho? Como que, hein, velho? Não sei, velho. Tô com 2 mil inscritos, não sei, eu vou assim mesmo, hein? Assim mesmo, vou ir ao vento. Eu não comprei nenhuma camisa ainda, tem como a gente comprar, ó. Tá rolando aqui, ó, eu já gravei um vídeo aqui. A gente precisa, depois quando a gente volta, a gente dorme, come, pode fazer um trabalho. A gente compra mais algum jogo, comprar mais algum jogo interessante, ver o que tem novo pra comprar. Cara, tem várias pessoas aqui, velho. Tá louco, velho. Caralho, velho, tá louco, velho. Cara, nossa, tem umas pessoas aqui que é da hora, hein, velho. Meu perfil, deixa eu ver.
Tá, deixa eu ver. Meu perfil. Deixa eu ver. Rank 30. Ele é youtuber. Interessante. Melhor que eu acho. O Zane não é. Esse aqui é quem? Esse aqui é quem? Não sei. Aqui, ó. Não tem. Deixa eu ver. Daqui tem? Não tem. Deixa eu ver um cara que tem. Esse aqui parece que tem, velho. Esse aqui parece que tem. Não, o Sidney não tem. Que estranho. O Sidney não tem. Ó, vamos aqui, porque é interessante a gente falar com pessoas que tem um canalzinho no YouTube. L. Cara, deixa eu ver essa L aqui melhor. Deixa eu ver essa L aqui melhor. Deixa eu ver essa L aqui melhor. Deixa eu ver se minha... Olha essa L. Caralho, olha essa L, velho. Caralho, esse aqui é quem, velho? Caralho. Cabelinho rosa, caralho, desaire. Desaire. Que porra é essa? Ao vivo, ao vivo. É ao vivo isso mesmo? É ao vivo, caralho, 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 caralho. Beleza, beleza. Tô vendo aqui alguém. Legal, pra falar. Micaela. Micaela, não sei quem é. Vamos ver aí, né, velho. Vamos lá, velho. Essa aqui me chamou a atenção, não é youtuber não. Essa L, L. Fala com ela aqui um pouquinho. Fala com ela um pouquinho, ela me interessou. Será, velho? É uma desconhecida, ó. Vamos falar com amigo, não sei, velho. Não sei. Eu gosto de conversar com pessoas. Ela é bonitinha, ó. Será que dá pra casar com ela? Namorar ela? Tá errado? Ela é bonitinha. Mas sei lá, gostei. Fala, cara. Eu só me imagino o que eles estão conversando. Caralho, nossa, ó. Ó. Saele, velho. Caralho. Nossa. Fala de pouco quase, depois a gente vai lá de novo. Ó, já até acho que ela já tem os meus contatos, hein, velho. Não vou mentir não, hein. Bora lá. Depois eu converso mais com ela. Tá bom, papo, mas... E caralho, nossa, eu vou fazer muito isso. Caralho. Não, e aí, espera até eu sair. Caralho. Ah, bora, moleque. Bora, obviamente, né, caralho. Não, mas, ó, beleza. O cara tem dos dois... Ah, com essa vocês deixam, né, caralho? Isso, gente, pode sair, ninguém te conhece. Nossa, nossa, vocês não falaram isso comigo. Caralho, nossa, não, vou ter embora. Nossa. É, pelo das contas, que cinema foi esse, velho? Que a gente não foi no cinema, velho? Caralho. Ah, a gente tá no cinema agora. Sei lá, hein, velho. Aqui, senta aqui. Senta aqui, velho. É a Ellie! Caralho, é a Ellie! Não, mentira que dá pra conversar com ela. Cara, nossa, eu vou muito conversar com ela, caralho. Nossa, velho, ela já sabe, né, velho? Minha mãe vai ter uma nora. Cara, se bem que eu queria ver o filme, né? Queria ver o filme. Ah, que legal, é um personagem mesmo. Eu queria ver o filme, né, primeiramente, né? A gente tá aqui, gente. Não tô falando nada com ela. Deixa eu ver. Ah, 20 segundos, ah tá. Bom, não, vou ficar aqui até o negócio, deixa eu ver. A minha energia tá alta, não vou precisar nem dormir. Nem comer, acho que eu vou só gravar o vídeo. Não, vou estudar, depois eu vou gravar o vídeo, depois não. Eu vou colocar vídeo pra gravar e vou trabalhar. Nossa, será que vai dar? Como é que será que acaba? Acaba assim, caralho. Porque isso é o suficiente. Aê, moleque, eu tenho com ela como amiga. Yeah! Caralho, gostei dela. Paula.
Fica conversando, não, eu preciso fazer um monte de coisas, agora não. Sempre, LOL, o jogo do jogo, caralho, LOL, o jogo do ano, sempre teve dois dislikes assim, caralho, velho. Tá, beleza, o que eu faço? Você caiu na armadilha típica de empresa de telefonia, pagaram e mudando. Ah, caralho, nossa, que merda! Nossa, eu não vi, velho, achei ela que era pra pegar, velho, achei que eles que iam me dar, não que eu ia pagar. Ah. Voltar a estudar, caralho. Nossa, eu tô bem demais, velho. Vou estudar aqui só pra ficar safe, velho. Tara, quer conversar? Caralho, me esqueci da Tara, velho. Vou conversar depois, velho. Deixa eu ver como é que eu tô. Nossa, velho. Tô naquelas, né, velho. Fala com a Tara, velho. A Tara aí, velho. Nossa, velho. Ó. Vamos trabalhar mais e a gente compra um monte de coisa nova, velho. Acho que eu vou comprar um novo PC, hein, velho. Não sei, hein. Cheirinho de novo PC que eu tô querendo. Isso é com a Tara, velho. Deixa eu ver. É, caralho, ó a Ellie aí. Ellie aqui no canto, ó. O Shed. O Shed, eu tava conversando com o Shed. Não é. Caralho, mais visto. 3k, caralho. Preciso dormir, na verdade. Preciso só dormir, na verdade. Ó. Terminar de conversar com a Tara. Aí a gente faz um. Pera aí, ó. Gravar novo vídeo. É, vou gravar novo vídeo. Caralho, ó. Já acabou, velho. É, como sempre, esse daqui tá uma beleza, né, velho? Esse aqui eu vou vender. Foi caro esse jogo, hein, velho? Não vou mentir, velho. Foi caro essa brincadeira. Eu vou gravar mais LOL. Eu vou gravar isso daqui, velho. Vou gravar isso daqui, sei lá. Só por gravar mesmo, só pra ter vídeo. Depois eu vou gravar o LOL. O LOL da massa. Caralho. E caraca, o que você tá querendo aí, minha amiga? Tá louca? Tá louca, sua amiga? Resolução baixa. Tá, beleza. A gente tem que se encontrar então, né? Porque eu quero gravar vídeo com ela. Ela tá, tipo, tá um pouquinho maior que eu. Ó, deixa eu ver. Legolas. Não, mentira, vai, ó. Fortnite acabando? Porque agora, ó. O Fortnite tá acabando, tipo... Nossa, velho, o moleque tá louco, velho. Não, vou deixar assim, né, velho, porque como fala, já tá acabando os negócios ali, eu falei, mano, é Battle alguma coisa? Porra, é Fortnite, né, Lorde, ó, por exemplo, ó. Tá cenário 1. Ó. Começou a ser engraçado, começou a ser engraça, vai ser um comentário. Vamos lá, cadê? Jogo épico. Caralho, nossa, vamos ver. Nossa, que perfeito, que perfeição que foi isso. Meu papai. Nossa senhora. Meu pai, que perfeição, que perfeição. Ó, deixa eu ver, ó. Precisamos de... Ó, precisamos disso e precisamos disso. Eu creio, é, precisamos disso. Nossa senhora, Fortnite acabando. 50% de interesse, é, tá mediano ainda, ó. Nossa, tá certinho. A gente, puta que pariu, reparar 20 real, velho, 20 doll. Pera aí, calma, eu vou comprar aqui e fazer. Ah, cara, não dá nem pra fazer os negocinhos, velho. Tá louco, eu vou soltar isso. Seus amigos viram como você não está esquecendo, apesar de sua fama crescente. Seu relacionamento mudou, melhorou. Caralho, nossa, eu preciso muito forte dormir, velho. Tá, vamos... Ai, ó, casual. Tem um monte de coisa agora. Vídeo acabar mais isso. Nossa, o que ela tava querendo? Ó, precisamos chamar um técnico pra essa brincadeira aqui, hein, velho. Depois eu vou melhorar. Eu preciso economizar negócio. Será que eu consigo já fazer vídeo de console, velho? Eu não sei se eu preciso... Cara, eu vou dormir enquanto o mano tá aqui arrumando, velho. Caralho.
quer conversar? Tá bom, vou conversar com a Paula. Com a Paula quer conversar. Que porra é essa? Amiga, amiga, não, sai fora, sai fora. Ó, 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 se eu não tivesse bem, ó, ó, destruí 10 vezes. Tá, beleza, não tá escutando assim, mas... Vou comer e depois vou estudar, né, já que ela tá querendo me matar só porque eu não estou estudando, depois eu vou trabalhar, com certeza, bora trabalhar. Tá, acho que já deu, já de conversa, já é só pra conversar mesmo. A gente não pode recusar, eu acho. Porque se a gente recusar, vai acabar muito descendo. Então, vamos lá, vamos manter, igual ele falou, ó. A gente tá crescendo, mas a gente não pode esquecer dos amiguinhos. Vou falar com a Tara, vou chamar a Tara pra vir aqui. Pedido de amigo. É, você como está? Vamos ver se você vai gravar bons vídeos. Pode gravar um vídeo de um jogo que eu enviá-lo? Caralho, pode, amiga. Ele, nossa, ele. Como não, velho? Estudar. Ele tá estudando. Chegou quando eu cheguei. Broken Swords, ó. Vamos ver, ó. Por favor, amiga. Seja um jogo bom. É entregar jornal, né? Caralho, nossa. Deixa eu ver. Nossa, velho. Eu amo essa menina. Nossa, que pena, velho. Tá descendo já. 49% só. Não, velho. Eu vou ter que comprar mais jogo. Eu vou comprar mais jogo. Vou dar umas melhorias e depois vou comprar mais jogo pro canal, pro negócio. Ó. Ó aqui. Olha isso. Bravo. Tá certo? Tá, bora gravar o vídeo. Vai. Fortnite acabando, não, vai. Broken Woods, cara, vai ser um RPG. O RPG na veia, velho. Vai ser um RPG, velho. Caralho, não. Ai, caralho, aí, ó. RPG. Não, gente, eu acho que precisa de alguma coisa pra fazer isso, né, velho? Acho que precisa de alguma habilidade pra poder gravar co-op, peraí, ó. RPG na veia. Caralho. Veia tem aceito? Ou é veia? Tipo, veia. Não, é veia, tá certo. RPG na veia. Se não fica véia na veia, acho que tá certo. Caralho, é Stay Close essa porra, velho. Parece muito a menina do Stay Close, velho. As meninas do Stay Close, caralho. Nossa, velho, eu tô sentindo que isso aqui é bom, hein, velho. Começar sem graça. Cara, nossa, eu tô cheio de negócio, velho. Ó. Eu tenho que gravar um assim, ó. Tá cena de introdução. Ah, eu vou conseguir terminar pela primeira vez. Comentário sério, comentário sem graça. São quatro, beleza. Ó. O que dá pra fazer, ó? Já vi ali, hein? Não, já vi ali. A gente vem aqui, ó. Caralho, nossa, ó, que perfeição. Ó, que lindo, velho. Precisamos de isso aqui, não teve quase nenhum. E temos 3. Vou aumentar aqui um pouco. Beleza. São 66, ouve essa menina. Já falei pra vocês isso. Edição, nossa senhora, sou incrível. RPG na veia, beleza. Tá, eu não consigo gravar mais porque eu já estou. Fala, 4K de inscrito, beleza. Você falou que é um novo tipo de vídeo. Estava tentando conversar com alguns fãs e senti necessidade de começar a participar dos momentos com eles. Chegar na frente da câmera e compartilhar meus pensamentos. Poderia fazer qualquer evento, simplesmente clicando no meu personagem. E cara, o que deu? Ah, vlog! Dá pra fazer vlog. Caralho, dá pra fazer vlog. Ei, caralho, é dia da prova. Eu não sei se eu fui bem. Cara, nossa, eu tô bem demais, velho. Acho que eu tô safe, velho. Acho que dá pra estudar. Caralho, ô. Não, dormi pra quê, velho? Vai dormir, velho. Sei lá. Caralho, agora, hora de provar o que é veia, velho. Caralho, nossa, velho. 7, porra, velho. Tá ótimo, velho. Eu acho que ficou bom. Poderia ter estudado mais. Tá, agora, a próxima prova, cara, tem mais prova, velho. Não. Nossa senhora, você é um cavalo mesmo, né, velho? Tua mãe aí esperando.
Ah, nem espera, você é muito bom, eu vejo bem isso. Pega esses 20 reais, continua recebendo bastante. Caralho, pra eu me recompensar, tem que dar dinheiro, velho. Que fio perfeito que eu sou, né, velho? Olha o que, que eu tenho agora. Eu tenho análise e detonado collab, velho. Eu preciso, velho. Speedrun também é legal, primeiras impressões. Ah, tá. Análise, detonado. Sei lá, velho. É. Não sei. Mas a gameplay assim, ó. Tá, eu teria que gravar. Mas, não, Fortnite já tá acabando, não sei. Eu falo Fortnite, mas esse jogo aqui já tá acabando. Nossa, LOL de novo, poderia fazer LOL. LOL agora tá caindo um pouquinho, hein. Vou comprar mais. Continuar vídeo, que vídeo? Meu amigo, por que eu fazer isso pra mim? Não sabia por onde começar, vou entrar em contato com você. Tá bom, beleza. Caralho, tá, ideia. Deixa eu ver. Nossa, ó. Caralho, tem uns negocinhos aqui da hora, velho. Mas eu não vou. Ah, Love Games. Tá, velho. Aqui eu acho que eu não vou comprar nada por enquanto, velho. Sei lá, velho. É meio inútil. Não vem nada, tipo, de bom. Continuar vídeo. Continuar vídeo, gente. Ah, tá. A gente vai criar... Ah, vamos. Aproveita. Muito... Esse é o... Caralho, qual é que tá? Onde tá o bagulho, velho? Caralho, eu não tô apertando no... Não. Caralho, velho. Nossa, velho. Tá louco, hein? Vocês entenderam a ironia do infância, né? Por favor, né? Vocês entenderam a ironia do infância, né? Tá ligado, né? Ah, vocês são muito plebe, velho. Tá, beleza. 16, cara, eu tô com 16, é muito, velho. Menu principal. É, beleza, né, velho? Tela de carregamento. Já foi, já. Deixa eu ver, ó. Fui tão bem assim, ou não fui? Não sei. Ó. Começa aqui. Aqui. Caralho, mas tinha dois ali, velho. Nossa, velho. Ficou bom, vai. Nossa, eu vou gravar de novo, né, velho? Não foi um recorde, mas gravando aí, velho. Tá, beleza, agora vamos. Isso aqui é um. Foda. Fade de preto. Olha aqui, beleza. Tá, vamos trabalhar, estudar. Tô com 300, velho. Caralho. Vamos estudar. Vamos estudar e depois a gente vai comprar mais algumas coisinhas. Tá, vamos estudar de novo e vamos trabalhar. Vamos comer, né? Depois a gente trabalha. Enquanto tá carregando o vídeo, não tem muito o que fazer. Engraxar sapatos ou limpar a calma? Vamos limpar a calma. Bom, moleque. Ah, depois você vai dormir, velho. É que você entrou no quarto, você vai ter que vazar, velho. Nossa, o moleque é meio esquizofrênico, né? Tem que dizer. Enquanto tá carregando o vídeo, eu vou. Pelo amor de Deus. Não. Ah, você quer que eu estude? Você quer que eu estude sua terra, vagabundo? Beleza, nossa, falei mal assim da minha mãe. Desculpa, mãe. 6K, caralho, nossa. Boa. Caralho, na vista, tá, vamos ver. Tá, gente, vamos dar um esquema aqui do negócio que a gente pode fazer. Eu não vou. Até agora eu não fui, né, velho? The Godson, caralho, The Godson. Que porra é essa, The Godson? Preço do ingresso? Eu vou conversar.
Prominente. Prominente, eu quero ir com a... Cara, eu vou com a Tara, velho. Já que eu tenho que falar com ela... Deixa eu ver. Duração 3 horas, fevereiro, dia 15. Fevereiro, dia 5 a gente tá, beleza. Aqui vai ser quando? Vai ser fevereiro, dia 10, velho. Não sei, ó. Eu acho que eu vou. Eu tô com dinheiro pra caralho, velho. Vou convidar... Quem? Vou convidar a Ellie? Ou vou convidar esse cara? Vou convidar a Ellie, velho. Não quero falar mais com a Ellie. Vamos. Depois a gente vai estudar. Depois vai comprar as coisas, tá? Conversar? Cara, amiga, não tem como a gente conversar, você tá entendendo? Porque se a gente conversar, você não vai querer, você vai dar uma coisa aí que eu não... Tá, deixa eu ver, vou comprar um novo monitor, não sei, eu vou comprar um novo jogo, né, na real. Deixa eu ver, jogos que eu tenho. Deixa eu ver, ó, tá bom demais, é, já meio quebrou já, 67, mas ainda tá bom, vamos vender esse daqui. Eu sabia que ia dar essa merda, né? Mas ó, vou fazer compras. Ó, o console, deixa eu ver. Caralho, nossa, já tem um monte. Tem o Nicosoft Z-Box, dá pra comprar, legal. Mantendo, sei lá, Rony Studios, PSP, sei lá, hein, ó. E qual é o novo? Qual é o novo? Esse aqui é o novo, né? Rony Studios, eu acho que eu vou comprar esse aqui, hein, velho. Comprar um Xbox, eu sou PlayStation, né, velho? Depois eu compro o Xbox melhorado, não sei. Cara, moça, boa. Eu vou comprar mais negócio. Vou comprar novos joguinhos. Counter-Strike! Cara, eu vou comprar muito Counter-Strike, velho. Eu amo esse jogo, velho. Tá, vamos comprar só esses dois, velho. Counter-Strike, velho. Eu tenho que começar a jogar o jogo assim agora. Ah, beleza. Largado no chão o bagulho. Tem que começar? Vai, bora lá. Escolhendo o jogo. Ah, não chegou ainda, né? Vamos fazer um de League of Legends. Sei lá, até chegar lá. O gigante irá cair? Tem um bagulho sério chamado deficiência. Eu não consigo escrever com esse bagulho na frente. Eu espero que vocês consigam me ouvir bem. Finalmente, a Liga de League of... Não, a Liga de League of Legends, não. Tá, bora lá. Vai aqui ligar as legendas. Resumo do jogo, comentário sem graça. É. Ó. Deixa eu ver. Caralho. Comentário profissional, né? Com certeza, né, velho? Pô, vocês. Tá. Puta, quebrou meu PC, hein? Senti, hein? Mentira demais. Caralho, nossa, como uma luva, filha da puta. Não, mentira. Estou xingando vocês, forma alguma. Caralho, velho. A edição, ó, ficou como, velho? Tá bom, vou aceitar. Caralho, sem conto, velho. Agora quanto? Tem esse daqui, tem o Counter-Strike, eu vou calma, só vou jogar o Counter-Strike, velho, tá louco, velho, vou jogar o Counter-Strike. Vou estudar, deixa eu ver quanto tô. Tô bem. Tá. Eu não vou em tantos eventos, na verdade. Vou estudar. Tá, agora vamos fazer o quê? Vamos dormir? Vamos trabalhar. E cara, quem é a mina?
gente parar pra festa agora, moleque? Bora. Eu tava querendo ir com você pro negócio, né? Pra eu ter que conhecer ela, né? Mas já que ela me conheceu, veio antes, melhor ainda, né, velho? Vamos pra uma baladinha. Bora pra uma baladinha, velho. Caralho, vai ser tudo isso. Vou mudar o louco. Caralho, isso. Vai, ó. Vamos lá, Tara, vai, ó. Cadê? Dá um presente, abraçar, perfil, caralho. Calma. Flertar. Cara, flertar, que porra é essa, amigo? Não é esse relacionamento que eu quero, não, velho. Eu tenho a minha. Eu tenho a minha N. Não. A opinião de nos cara mesmo vai ser excelente. Também acho. Nossa, velho, você vai voar. Melhor. Falar, abraçar, dar um presente. Que porra é essa, velho? Tadá! Caralho, um buquê, velho. Nossa, vai ser dinheiro. Que porra é essa, amigo? Aqui é ao vivo, tá? Aqui tá ao vivo, não tem como mostrar essa porra, não. Convidar pra ninguém, cara. Meio cedo, né? Vai lá, velho. Não. É, realmente, acho também. Mano, não sei, velho. Vamos tentar ela. Não sei, velho. Não sei, eu vou ter para pra entender isso. Como é que aumenta essa barra, velho? Caralho! Começou a agradar, velho. Nossa, velho. Caralho, ó. Final das contas, acabou sendo comandando isso, velho. Caralho, eu não sabia, velho. Ah, ó. Ela é bonitinha, gente. Ela é bonitinha. Mas é que a minha L acho que é mais fofa, hein, velho. A minha L é mais fofa, hein, velho. A minha L é mais fofa. Não, eu não sei, velho. Eu gostei dela. Ela é muito fofa, velho. Ela tem um dentinho. Ah, mas se for assim, então eu vou até parar de enfrentar outra tatinha. Para, velho. Para aí. Ô, 0 horas. Não, mentira, tem uma. Nossa, eu tava sendo uma youtuber como você, mas eu levei uma flechada no joelho. Caralho! Nossa, como assim, velho? Nossa, que tá do céu é essa, velho? Flechada no joelho, boa, Pingu! Boa, Pingu! Beijar, caralho! Acho que não é assim que funciona, velho. Caralho, é assim mesmo? Nossa, velho, já vai dar pra fazer na primeira live já isso, velho? Nossa, não sabia, daqui a pouco vai ter, velho. Eu vou falar, aí quando tiver faltando pouco, eu beijo ela. Cara, eu sou o cara mais rápido do mundo. Mas é que chefe, ó, vamos ver. Caralho, deu mesmo! Caralho, que igual. Esta noite o amor chegou. Caralho, nossa. Nossa, a gente fala. Ah, caralho, a gente tá como agora? A gente tá como, velho? Não, a gente tá cheio agora, velho. Pedi de namoro! E caralho, nossa! Não, caralho! Não, eu ia pedir aí namoro, não!
tal. Eu ia pedir ela em namoro. Seu jogo filho da puta, velho. Yeah! Caralho, nossa, velho. Eu fui muito louco, velho. Meu Deus. Não. Deixa eu ver. É, mas amigo, tá meio quebrado, sabe? Bem quebrado, velho. Coaching Shop. Tá, vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver. E caralho, ele chamou a gente pra morar junto. Que isso, senhor? Eu tô sendo compromissado, né? Mas. Tá. Deixa eu ver, precisamos de. Cara, eu gostei dessa daqui, velho. Né? Comprar essa daqui. Comprar uma. Não sei, velho. Comprar uma. Gostei. Cara, R$90. Nem eu tenho isso, velho. Aí, moleque. Aí ficou mais. Ficou sabendo que eu tô namorando. Tá, vai, ó. Que é isso? Viciado, cara. Nossa, viciado. Descobriu o que eu sou. Tá. Tirar um apartamento, deixa eu ver. É, velho, é, mas deixa eu ver. Não preciso nem R$20 eu tenho, caralho, deixa eu ver. Deixa eu ver como eu tô. Tá, eu tô com isso daqui, tá, o que eu tenho? O que eu tenho pra fazer, ó? Isso aqui, ó, posso comprar o ingresso, não, o ingresso, não vou. Isso aqui eu não vou. Matrix, não vou. Matrix, eu vou? Não sei se eu vou. Acho que eu vou. Quer conversar? Pode conversar. Sabe, aqui o meu coração é da Layla. Não é da Layla, não sei o que. Não sei que contas eu vou ter. A L, cara. A tadinha da L, a L vai ser esquecida, velho. Caralho, nossa, eu preciso de dinheiro, velho. Eu preciso de dinheiro, hein, velho. Estudar. Tá, eu não vou avançar minha relação com ela, velho. Eu vou ficar só por aqui mesmo. Ó, deixa eu ver. Pararam, tá, beleza. Estudar também, mas vamos estudar de novo. Depois a gente vai trabalhar, tá, senhor? Você vai trabalhar de. Não sei, engraxar sapato, sei lá, velho. Eu já tinha um puta dinheiro, hein? Ah, é porque eu comprei essa bodega aqui, lembrei. Lembrei o porquê. Eu tinha que comprar aqui. Agora vamos gravar. Engraxar sapato, vagabundo. Depois você vai. Deixa eu ver. Quando eu conseguir 10k, velho, eu vou ficar muito feliz, hein? Não, eu vou comprar um, não. Engraxar sapato, caralho, velho. Deixa eu ver. Calma, vamos escolher um jogo aqui. Deixa eu ver. Vou fazer um jogo aqui de Counter-Strike, velho. Beleza, velho. Um jogo de Counter-Strike que antes que saia do auge dele. Vou fazer um vídeo de Counter-Strike, velho. CS. Caralho, o que eu fiz, velho? Que título foi esse, velho? Eu coloquei o XCS, velho. Que porra é essa, velho? Eu coloquei sem querer, velho. Beleza, velho. Tá. Pós-produção. Ah, tá, tem que esquecer, eu tava esquecendo. Nossa, o CS mesmo, que foda, o CS mesmo. Vou dar pra você ver, sério. Agora foi, hein? Foi demais, hein? Eu digo, hein? Amigo, foi demais, eu acho. Foi demais até demais, velho. Acho que foi demais. Ó, não tem isso aqui. Isso aqui eu tenho demais. Vamos variar um pouco.
Cara, CSGO, com certeza, velho. CSGO, né, velho? Porque o XCS, beleza, o XCS, beleza. Beleza, o nome do vídeo, XCS, isso mesmo, caralho. Vamos convidar ela a vir pra aqui em casa, né? Quem? Ela mesma. Vou fazer um pedido de declaração de amor aqui no meu quarto, velho. Não tem como você ser mais gordo que isso. Na verdade, não. Acho que eu vou pedir pra ela quando for no cinema. Dia 15? Hoje é dia 15. Não é hoje? Aí, ó. Aí, ó. Porra, cara. Filmes. Acho que eu vou com ela, né? Caralho, eu vou. Nossa, é isso mesmo, velho. Eu vou nem perder tempo, né, velho? Enquanto, né? Caralho, nossa, eu só vou me vestir aqui e vou fazer com estilo, tá ligado? Estilo. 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 Caralho, ó, mano, eu deveria ter comprado uma roupinha melhor, hein? Não sei, vou fazer assim mesmo. Se assim mesmo. Comprar um óculosinho melhor, hein? Deixa eu ver. Foi. Óculosinho vermelho? Óculosinho vermelho assim. Óculosinho vermelho, hein? Ficou show. O óculosinho roxo. Cozinho roxo, esse cozinho roxo aqui ficou da hora, hein, velho. Curti. Curti esse óculos roxo. Beleza que eu tenho 15 óculos diferentes, né? Não sei como funciona isso. Enquanto vai saindo o vídeo ali. Eu posso fazer um vlog, né? Vou fazer um vlog. Eu deveria ter feito um vlog na balada com ela. Ó, vou fazer um vlog com ela. Caralho, pedir em namoro, vamos lá. Tá comendo. Caralho, pedir em namoro assim. Não, não. Nossa, aqui um pouquinho, né? Obrigado por ter vindo, né? Eu vou pedir ela em namoro em vídeo, tá ligado? Caralho, velho, tá porra, velho. Nossa, eu sou pegado no meu marido. Tá, agora eu não tenho mais o que eu quero falar. Vou dar. Não, presente não, não tem nem dinheiro, tá? Vamos lá. Vou gravar vlog. Vou gravar com ela aqui, caralho. Gravar com ela. Beleza, vai, ó. Asses mala de cara, carajo, carajo, hijo. Asses mala cara, cara. Que isso? Ó, deixa eu ver, ó. Não sabe o que descer. Não sabe o que dizer, tá, ok. Mulher assassino, expressão de felicidade. Deixa eu ver. Tentando bateria da câmera, tá. Tá, ok. Tá bom, a gente vai estar isso em casa. Cara, não deu tempo, não tem, mas vamos pedir em casamento. Em casamento, caralho, não é namoro. Caralho, é sempre assim, velho. Aí, caralho, ela é minha namorada, velho. Caralho. Caralho, é minha namorada. Não, não. Isso. 9, 10, olha. Nossa, caralho, começou assim, sem mais nem menos? Caralho, velho, que caralho, borracha. Blá, blá, blá. Nossa, velho, aí sim, velho. Tá louco, tá? Bora pra lá, agora chega também, né, caralho? Vocês vão ter bastante tempo juntos, tá, gente? Saiu da minha frente, eu sou o melhor youtuber do mundo. Não. Ele vai querer tirar foto porque eu me mato nesse momento. Olha aqui, posso que ele não tem nada. Eu nem tenho negócio, tem. Ele nem tem negócio. E eu que vou ter, o que ele vai pensar? O que ele vai pensar? O cara vai tirar foto junto comigo. Obrigado. Ninguém pode. Caralho, nossa. E o cara não, e você conhece o cara, né? Ele era teu primo, né? Ele não tinha nem canal, viu? Cara, velho, não sei quanto tempo eu tô aqui, velho. Vamos ficar um lugarzinho só. Vamos aqui na frente. A frente é ruim, hein, velho. Vou ficar aqui, hein. Dá pra falar. Caralho, nossa, gente, é muito gostoso jogar esse jogo, velho. Você sabe quantas horas eu tô aqui já, velho? Acho que não fica uma só. Eu posso mudar de casa, velho, aliás, né? Eu vou mudar de casa, eu não sei se eu vou mudar de casa. Não
você. A gente tem que pagar, velho. Tem que pagar pra pagar de casa. Já acabou? Isso foi o suficiente, vou embora. Caralho, já acabou, tá porra, velho. Ah, é. Deixa eu ver aqui, eles estão me chamando aqui, eu não sei o que que é. Vamos ver. Gravou o vídeo, vai. Vamos salvar aqui o vídeo. E vamos lá. É o XCS, né? Indo no cinema. Pera aí, gente, eles estão me chamando aqui. Eu só vou colocar aqui pra renderizar o vídeo aqui e já vou lá. Pera aí, gente. Indo no cine com a namorada. Trolei ela, mentira. Agora sai no vlog, velho. Eles estão chamando aqui. Eu vou de. Tá. Foi. Vou lá só de. Tá. Nossa, foi. Nossa senhora, novo recorde de vídeo. Beleza. Tô indo lá. Galera, eu vou ver o que eles estão querendo aqui e já volto, tá?